Olá, muito boa tarde a você ligado na Federação Gaúcha de Futebol TV, a FGF TV. Eu sou o narrador David Rodrigues e junto nessa transmissão esportiva para contar a história do jogo de hoje está a comentarista Thalia Scariotti e na central técnica Bruno Lima. Hoje é domingo, dia 29 de outubro de 2023. E o jogo será ao vivo. Ela em quinto lugar com 3 pontos e o Elite ainda sem nenhuma pontuação nessa segunda fase. São jogos decisivos, a gente vem aí da primeira partida em que o Juventude perdeu semana passada, né, na quinta-feira. Inclusive eu fiz esse jogo contra o Internacional por 2-1. Né, o Ju iniciou vencendo, o Inter acabou virando e o Grêmio, por enquanto, 100% de aproveitamento, não perdeu até hoje. O único gol sofrido foi no Grenal, que inclusive venceu por 2-1. E o Juventude, a única partida aí que realmente perdeu foi agora esse jogo com o Inter, como eu comentei. Então são 11 jogos e 10 vitórias que tem aí a equipe do Juventude. As artilheiras de cada time, né? Tem aí o Grêmio no gaúchão, a Raquel Fernandes com 4 gols, a Carla Alves também com 4 gols e também aí a Cássia com 3 gols. São 28 gols marcados e apenas um gol sofrido. O Juventude tem aí a Thalita com 21 gols, a Aninha com 9 gols, a Alice com 6 gols. A Thalita, que para mim é uma das grandes estrelas desse Campeonato Gaúcho 2023, é um grande destaque na equipe do Juventude, junto com a Aninha também. E detalhe, né? Duas informações que eu sempre gosto de trazer nesses pré-jogos, assim, costumo dizer. O Grêmio perdeu pro Juventude. Perdão, o Grêmio venceu o Juventude ano passado, lá em outubro, dia 16 de outubro, próximo dessa data também, venceu por 6-0 o Juventude no Campeonato Gaúcho. Ou seja, no último jogo, o Grêmio venceu e se deu melhor. Mas a gente vê hoje um Juventude muito mais estruturado, né, com o Luciano Brandalize num trabalho muito técnico, perfeito, junto com a Renata, que é coordenadora do feminino também. O Grêmio com modificações aí na parte técnica também, trazendo o Cello, que é um técnico italiano aí. Então também grandes modificações, mas acredito que vai ser um jogo disputado. Acredito que vai ser um jogo muito parecido também como foi com o Inter, né? Cada bola vale todo momento. Então é aproveitar, não desperdiçar os momentos aí que tem para balançar a rede. Comentários técnicos, informações dela, Thalia Scariotti. E a gente traz agora na tela para você ligado na FGF TV a escalação do Juventude na sua tela. Que vem com a número 1, Ariane. Número 2, Grazi. Número 3, Yasmin. Número 4, capitã da equipe, Beta. Número 5, Alice. Número 6, Bela. Número 7, Grace. Número 8, Kati. Número 9, Kelly. Número 10, Carol. E a número 11, artilheira da competição, Thalita. Este é o time titular do técnico Luciano Brandalize. Você vai conferir agora na tela da FGF TV a escalação do time visitante. A escalação na tela do Grêmio, que vem com a número 12, Yasmin Paixão. Número 26, Paola. Número 21, Brito. Número 3, Tamires. Número 35, Lari Sanches. Número 14, Jéssica Penha. Número 99, Carla Alves. Número 64, Xaxá. Número 27, Dani Barão. Número 77, Gisele. E a número 30, Raquel Fernandes. Este é o time titular da equipe do Grêmio, do técnico Cello. No comando da arbitragem da partida de hoje, temos o árbitro David Souza de Freitas, com o assistente número 1, Gibran Veloso Teixeira, e o assistente número 2, Jonathan William Oliveira de Fraga. Você conferindo na sua tela da FGF TV, a equipe do Juventude com a sua camisa rosa, calções e meias brancas. É a camisa rosa em alusão ao Outubro Rosa, aí referente a todos os cuidados contra o câncer de mama. Ao lado direito da sua tela, a equipe do Grêmio com a camisa tricolor, calções e meias pretas.
A arbitragem com seu uniforme e camisa amarela, calções pretos e meias amarelas. Nesse momento, 26 graus em Caxias do Sul, 10 quilômetros de vento, 60% de umidade relativa do ar e 0% de possibilidade de chuva durante a partida. Tava esperando passar aí as escalações, né, pra justamente trazer isso. Já vi o pessoal comentando por aqui, inclusive já tô pedindo pro pessoal dizer a tua cidade, de onde tu fala, qual a tua torcida, se é pra Juventude, se é pras gurias aí gremistas. Mas há bastante desfalques, eu diria assim, a equipe do Grêmio, né, porque as gurias aí do Sub-20 do Grêmio estão disputando a Ladies Cup, inclusive hoje às 19 horas. Tem aí a semifinal, né, da Ladies Cup 2023, às 19 horas contra o Ferroviária. Então é mais um jogo aí que eu convido, né, o torcedor tricolor a acompanhar as gurias também, que é uma audiência importante aí para o futebol feminino. Então fica o recado. E, claro, tem jogadoras fora, né, que são destaque, eu já trago aqui, que é a Rafa Leves, a Pautima Daner, a Manu, a Duda Pedra, a Laís Jacomel e a Raíssa Bahia também. Então, todas essas estão aí em São Paulo participando da competição, que é do Sub-20. Então, o pessoal aqui provavelmente vai estranhar, não vai ter uma jogadora ou outra, mas é justamente por causa disso. E do lado aí do Juventude, a única mudança que se teve do último jogo aí contra o Internacional é que entra a Bortolom, a número 21, né, na escalação, e a Alissa não está escalada pro jogo de hoje, mas a Bortolom está aí com a camisa 21 no banco do Juventude. E mais uma informação que eu acho legal ressaltar também. Ontem o Juventude fez aí um evento em comemoração ao mês da criança para mais de 1.500 pessoas. Muito legal, né? Em relação com a garotada aí do Virando o Jogo. Então é legal comemorar tanto o Outubro Rosa, mas também o mês dessa criançada que muito sonha em ser jogadoras de futebol. É o nosso futebol cada vez mais visível para o Rio Grande do Sul, Brasil, América e mundo afora, você ligado aqui na FGF TV. Um grande abraço à conta oficial do Esporte Clube Juventude Oficial, mandando boa sorte, gurias jaconeiras, vamos juntos. O Portal Gremista também mandando toda a torcida para a equipe do Grêmio. Muito obrigado a você que está aqui com a gente. Deixe seu like, deixe sua curtida, seu comentário. Participe conosco, vamos juntos, cada vez mais, fazendo nosso futebol crescendo para um mundo afora. Vai começar a partida. Nesse momento, 14 horas e 59 minutos no horário de Brasília. Previsão de início de jogo às 15 horas. É a última rodada da segunda fase do Gauchão 2023. As duas equipes já estão classificadas para as semifinais. O Grêmio precisa de somente um empate para se manter líder isolado aí para decidir a semifinal nos seus domínios. O Juventude precisa vencer e torcer para que o Internacional não vença, e dependendo até de mais critérios, né, para se manter na segunda posição. Que tenhamos um bom jogo. Venham com a gente. Comente, participe, compartilhe. Vai começar o jogo. O árbitro, inclusive, é o David Souza de Freitas. Grêmio ao lado esquerdo da sua tela da FGF TV, Juventude ao lado direito. Por ser a última rodada, possivelmente as três partidas precisam começar exatamente no mesmo momento. Isso, né? Como são jogos decisivos, né, que mexe muito com essa questão aí de tabela também, então provavelmente a arbitragem está esperando todos os jogos aí terem o início, né? Tanto que o árbitro já vai ali provavelmente falar com a delegação, né, desse jogo, para justamente ajustar essas coisas. Eu já vejo o pessoal comentando por aqui, também tem a Ivone Costa, aqui a família da Bel, tem também a Ângela Aparecida, tem o Ezio também aqui, mandando um beijo, um bom jogo. Obrigada, Ezio. Tem o Cauã Ramos também, o Lucas Caetano. Então diz aí a tua cidade, para quem tu tá torcendo, se é gremista, se é juventudistas, né, se é pras gurias gremistas ou pras gurias esmeraldas. E assim a gente vai trazendo a transmissão junto com você que está aqui com a gente no chat do YouTube, você também que está em fgftv.com.br, participe conosco. Você faz parte da história da transmissão de hoje. Juventude Grêmio é a quinta rodada da segunda fase do Gauchão
2023. A gente falava de tabela, né? Vamos falar um pouquinho, já que o jogo não tá rolando, a gente falava de tabela, né? Se hoje, se terminasse assim a tabela, né? O Internacional enfrentaria o Juventude, né? Segundo e terceiro. E o Grêmio enfrentaria o Brasil de Farroupilha. Então, seriam grandes confrontos, né? O Juventude voltaria aí a enfrentar o Internacional, como enfrentou agora na última quinta-feira. As gurias coloradas que fizeram uma baita campanha na Libertadores. E, então, modificaria muito, né? Essa questão de tabela. É claro, o Juventude torce para que o Internacional não vença o jogo contra o Flamengo de Tenente Portela, que também ocorre hoje às 15 horas, agora com um pouquinho de atraso, porque justamente estão esperando todos os jogos se ajustarem. Mas também o Brasil de Farroupilha torcendo aí para vencer o Elite e torcendo para que o Inter vença o Flamengo de São Pedro, né, para que possa aí ter mais espaço na tabela e possa mexer um pouquinho mais e se garantir aí. Porque, lembrando, são os quatro primeiros que passam. Então, os quatro melhores colocados nessa tabela passam aí para a grande semifinal. Hoje temos Grêmio Internacional, Juventude e Brasil de Farroupilha. Brasil de Farroupilha torcendo aí para vencer do Elite e também para que o Inter vença o Flamengo de Tenente Portela. O Grêmio está garantido, claro, de olho no Internacional também. Por mais que as suas condições, né, do restante das avaliações sejam melhores do que o Internacional. Então, o Grêmio é o que está tranquilo na tabela aí, com 100% de aproveitamento. O Juventude também vinha de 100% de aproveitamento, David, mas aí acabou perdendo aí o último jogo, mas que eu não tiro como mérito, né, de colocar numa situação preocupante. Não, o Ju fez uma baita campanha, vem fazendo uma baita campanha aí. Eu que acompanho há muito tempo, o Juventude voltou ano passado a competir o gauchão feminino, um trabalho que já vem de um tempo, que eu sempre ressalto, da Renata, é muito importante, coordenadora do feminino, do Brandalize, porque a gente sabe, né, a dupla Grenal, ela tem uma certa condição melhor do que os times do interior, né, então a gente sempre entende e ressalta essas diferenças. E claro, o Grêmio tem um baita time também, fez grandes contratações, Rafa Leves, Carla Alves, aí retornando pro Grêmio, que assim, eu brinco, né, que o gol dessas gurias são uma pintura, né, de bola parada. A gente teve grandes jogos aí também que ocorreram, mas é importantíssimo vencer para todos os times. O Elite precisando marcar o seu primeiro ponto, né, contra o Brasil de Farroupilha, mas também de outro lado aí, o Brasil de Farroupilha e o Flamengo de Tenente Portela disputando quem vai ficar aí com o quarto lugar. É, Grêmio, Internacional e Juventude já estão classificados para a próxima fase. Há uma vaga ainda em aberto na disputa entre Brasil de Farroupilha, Flamengo de São Pedro e Elite. Logo, logo nos encaminharemos para a semifinal do Gauchão. Lembrando que a semifinal serão jogos de ida e volta. Dois jogos, sendo que a volta será no mando de campo do primeiro e segundo colocado dessa fase, desta segunda fase. A disputa da final será no mesmo formato, ida e volta, sendo o segundo jogo mando de campo para o time que teve a melhor campanha. O terceiro lugar, que tem uma diferença, será em jogo único. Em jogo único com o time que teve a melhor campanha entre os times que não avançaram aí para a grande final na fase semifinal. Muito obrigado a você que está aqui com a gente. A Thalia ressaltou há pouco tempo do futebol gaúcho. O Grêmio, que está jogando a Ladies Cup Sub-20, está já entre os quatro melhores equipes aí na Ladies Cup. O Internacional, que vem de uma semifinal de Libertadores, é o futebol gaúcho indo aí para o Brasil e América fora. A informação que eu recebi agora, por aqui nos bastidores, como a gente diz, é que faltou ambulância, né? Aí num jogo lá em Juí, então provavelmente seja do Elite Brasil de Farroupilha, então por isso o atraso no início do jogo. Então o jogo que era previsto para as 3 horas, como são jogos decisivos e da última fase, a última rodada, então todos os jogos precisam iniciar no mesmo momento. Então houve esse atraso aí por conta da ambulância lá em Juí entre Elite e Brasil de Farroupilha. Tá, então a informação trazida pela Thalys Cariotti. Vamos aproveitar para trazer então informações para quem está ligado aqui na FGF TV sobre as gurias jaconeiras, a equipe mandante, que seguem sem poder contar com as goleiras Cláudia e Renata, a lateral Gabi Reck e a volante Michele. E o Grêmio tem 18 baixas. A Thalia já trouxe algumas informações, né? A zagueira Mônica Ramos com a seleção colombiana,
as atacantes Cássia, Cati e Dani Ortolon, a goleira Lorena, as laterais Natani, Sinara, a zagueira Naguila e a meia Pribac no departamento médico. As laterais Laís Jacomel, as meio-campistas Manu Balbinotti, Raíssa Bahia, Rafa Leves e Duda Pedra, a zagueira Pati Maldaner e as atacantes Eduarda Dalla Rosa, Pietra e Gabi Santos com o time sub-20 na disputa da Ladies Cup sub-20. Então, as duas equipes aí trazendo algumas informações. Se não estão hoje com os seus times na sua forma integral, Thalys Cariotti, é porque também há uma questão de departamento médico e também de competições nacionais. Para você que está ligado aqui com a gente na FGF TV. Tem algumas modificações, né, como a gente falava, na estruturação dos times, né, e outra informação muito legal que quando a gente fala em futebol feminino, não basta apenas falar de time, a gente tem que falar de estrutura, né. O Grêmio fez a sua estreia essa semana, o primeiro treino no Centro Esportivo da UBRA. Então, estreou agora, tem toda a estrutura, as gurias gremistas ali da UBRA, né? Tanto em condicionamento físico, médicos. Então, tem algo muito legal, que é esse investimento, né? Por parte aí do Grêmio, da direção, enfim, quem tomou realmente essa iniciativa, achei muito legal. Deixo meus parabéns aqui no Ao Vivo, porque é justamente isso, né? A gente não pode apenas falar de time em campo, né? A gente precisa da estrutura para ter esse time, né? E eu falo isso em todos os times, né? Seja Juventude, Brasil de Farroupilha, ou quem esteve aí na primeira fase, Guarani, Vidal, a gente precisa de estrutura para essas meninas. Então, eu fico muito feliz quando a gente pode ter iniciativa aí desse tipo, né? Que dá uma estrutura realmente para as gurias treinarem. O pessoal está começando aqui perguntando, né? Se o jogo começa às 13h30. A gente teve um atraso, né? Por conta do jogo entre Elite e Brasil de Farroupilha, que também iniciaria agora às 3 horas, por falta de ambulância. Então, atrasou. Então, como os jogos dessa última rodada, né, da quinta rodada, iniciam todos juntos, a gente precisa esperar para que possa ser resolvido lá. E aí, sim, ocorreu o jogo por aqui também. Tem também Flamengo, de Tenente Portela e Inter, que também não iniciou por conta desse problema, assim posso chamar, por conta do outro jogo. É o protocolo dos últimos anos nas competições estaduais, nacionais, que envolve pontos corridos. Toda a última rodada acaba sendo por protocolo que as partidas sejam no mesmo horário, de forma simultânea. Inclusive, por valer também, se vale classificação e para as próximas fases. A gente aproveita para trazer para você, então, as opções de banco das duas equipes, começando sempre pela equipe mandante, a equipe do Juventude, que tem à disposição do técnico Luciano Brandalize, a número 12, a goleira Kayla, número 13, Catri, a número 15, Bia Leal, a número 16, Andressa, a número 17, Aninha, número 18, Maiara, número 19, Vanice, a número 21, Bortolon, e a número 22, Sara Bagé, são as jogadoras que estão à disposição do técnico Luciano Brandalize. Aparentemente o árbitro vai correndo agora nesse momento dentro do círculo central. A gente vai se organizando aqui os cronômetros para trazer para você. Logo, logo a gente tem que trazer as opções de banco da equipe do Grêmio. Vai autorizar o árbitro. Autoriza o árbitro David Souza de Freitas. Começa a partida válida pela última rodada da segunda fase. E a bola já está com o Grêmio, lá pelo lado esquerdo de defesa. A bola acaba batendo em cima da jogadora do Juventude. Sobra lá pelo lado esquerdo de defesa. Recupera o Juventude. Vem pelo lado direito de ataque, trabalha pelo meio campo. Faz o lançamento por cima, afasta de cabeça ali a Tamires. A bola fica com o Grêmio. Xaxá na bola. Faz o passe para Jéssica Penha. Carla Alves. Você vendo todas as câmeras da FGF TV. Abre o jogo aqui pelo lado direito. Paola. Brito. Na zona central de defesa. Vem o time do Grêmio já trabalhando, triangulando a posse de bola no seu campo defensivo. Carla Alves,
faz o passe pelo meio. Jéssica Penha faz o passe pelo meio, Xaxá faz o drible, fica com a bola, trabalha dentro do círculo central a equipe do Grêmio, pede para avançar. Bem-vindo Paola, se livra da marcação da Thalita, artilheira da competição, Brito. Jéssica Penha, Carla Alves, passa pelo meio, faz um, dois, vem o Grêmio, vem Paola, fez o cruzamento dentro da grande área. Afasta agora a equipe do Juventude, não quer saber de brincadeira, é chutão pra frente. No último jogo do Juventude Internacional, aí eu trouxe a Beta como um dos destaques, porque ela tirou todas da área que chegava aí de perigo do Juventude. Então hoje também provavelmente ela vai ser bastante acionada, porque o Grêmio vai pressionar, não vai querer deixar o Ju crescer no jogo, né? O Ju também tinha essa certa dificuldade em subir suas linhas por conta da marcação. E vem o Grêmio. Vem o Grêmio, acabou não conseguindo dominar. Xaxá, a bola sai pela linha lateral. E a gente aproveita para trazer as opções de banco da equipe do Grêmio aí, do técnico Cello, que tem a número 1, Vivi, número 13, Tayane, número 18, Duda Santin, número 31, Emily Carla, número 17, Gabizinha e a 79, Kelly Restrepo. São as opções de banco do técnico Cello da equipe do Grêmio. Jéssica Penha, ela que fez um golaço contra a equipe do Elite na última rodada. Trabalhando a posse, foi derrubada na frente do árbitro David e ele considerou falta para o Grêmio. Pois é, não sei se eu visualizei, claro, né, se foi realmente falta, mas a gente comenta, né, eu vi o pessoal comentando aqui do campo do Ju, né, o campo da Frasle, onde as meninas jogam, então a torcida fica ao redor do campo, né, nesses gramados que tem aí, tanto do Juventude como também do Grêmio. Bola parada para a equipe do Grêmio. É as gurias gremistas tendo a sua oportunidade de lançar essa bola dentro da grande área ou finalizar direto. Grêmio que até aqui está com 100% de aproveitamento. Líder isolado. E aí vem bucha, será? É a oportunidade. Vem o Grêmio, autoriza o árbitro. Vai finalizar de fora para o gol, direto nos braços da goleira Ariane. Sempre pergunto isso porque a Carla Alves faz uns gols belíssimos, né? Tanto ela quanto a Rafa Leves também. Bola parada é com as duas, assim, é impressionante. A Rafa Leves também fez um golaço aí no Grenal. Então, por isso que a gente fala, né? Será que vem bucha aí? Será que vem um momento bonito aí? Agora uma breve discussão ali, mas tudo certo. Pelo que eu vi, falta para o Juventude. E agora uma discussão da Alice com o árbitro David Souza de Freitas. Pediu calma ali para a jogadora Alice do Juventude. Estamos chegando já perto dos 4 minutos de partida. Vai conversando ainda com as atletas do Juventude, o árbitro David. E é bola parada para as gurias jaconeiras. Bela, já desce. Tem interesse na vitória a equipe do Juventude. Faz o lançamento dentro da grande área, tira de cabeça agora a zaga da equipe do Juventude. Alice faz o passe, afasta Brito, a bola fica pipocando no campo defensivo. Joga lá à frente e já vai na corrida a Xaxá. Bem-vindo a Xaxá com seus dreads azuis. Agora afasta o setor defensivo do Juventude. A Xaxá que é muito rápida. Tamires. Jéssica Penha trabalha no campo defensivo com a Brito. Vindo o Grêmio, recebendo ali a marcação a Carla Alves, a maestra do time. Jéssica Penha faz o passe pelo meio, faz um, dois, recebe de volta a Carla Alves. Opta por trabalhar com a Tamires, na zona central de defesa. Abre o jogo já lá pelo lado esquerdo. Tamires recebe de volta. Carla Alves, pressionada pela marcação, recupera. Acaba recuperando novamente a equipe do Grêmio. Detalhe, né? A Paola aí do Grêmio, que está escalada, inclusive, no time titular de hoje. Eu lembro muito bem, David, em 2021 a gente estava fazendo o Grêmio Pelotas. E pós-jogo, né, o Pelotas perdeu aquele jogo, o Grêmio chamou a Paola para conversar, ela jogava no Pelotas e hoje está aí, jogando nas gurias gremistas, né, jogando no time tricolor e fazendo um baita trabalho.
dominando a lateral direita das gurias gremistas. Xaxá faz o passe à frente e consegue recuperar a defesa. Carol tenta fazer o lançamento à frente, a Tamires diz que não passa. A bola vai sobrar lá no campo defensivo da equipe do Grêmio com a Yasmin Paixão na sua tela. Brito. Carla Alves. Faz o passe pelo meio, vem o time do Grêmio, lança na extrema direita, vem Paola, acaba sendo muito forte, quase que alcançou a Paola. É arremesso manual para as gurias jaconeiras, você conferindo na tela. A equipe técnica do Grêmio e também do Juventude. Paola afasta o setor defensivo do Juventude. Só acompanhei a Thalita, artilheira da competição. Você conferindo tudo na tela da FGF TV. Quem tá levando aí um xixi, assim, a gente pode se dizer, do árbitro, é o Bruno Alize, né? Pedindo aí o árbitro que deu. Alguma coisa ali ele falou, alguma coisa ele reclamou. Quem tem cartão amarelo, inclusive, é o Cristiano, se não me engano, que é o preparador físico do Juventude, que tem aí o cartão amarelo já. Informações, comentários de Thalys Cariotti. Dani Barão. Vem o time do Grêmio. Tenta alcançar ali a Gisele, agora afasta a Alice ali, acabou sentindo a jogadora Alice do Juventude. E aparentemente o juiz marcou a irregularidade, é bola para a equipe das gurias jaconeiras. O pessoal comentando bastante aqui, lembrando, né, às 19 horas aí tem Grêmio e Ferroviária pela semifinal da Ladies Cup 2023, que é o sub-20 aí que está competindo, e tem alguns desfalques que a gente já trouxe por aqui: Rafa Leves, Paty Maldanera, Manu, Duda Pedra, Laís Jacomel, a Raíssa Bahia, todas estão competindo aí na Ladies Cup, então por isso que não estão aí relacionadas para o jogo de hoje, mas é importante acompanhar. Olha o perigo, agora a bola recuada para Yasmin Paixão, e chegando a atacante do Juventude, bola perigosa agora. Retornada na defesa da equipe do Grêmio. Grace recupera a Xaxá. A bola acabou saindo, é arremesso lateral para a equipe do Juventude, que já foi cobrado. Cruzamento dentro da grande área, vem o Juventude direto nos braços da Yasmin Paixão. Já faz o passe manual, encontrando a Tamires. Carla Alves. Dani Barão. Chega forte ali a Kate. Jéssica Penha. Tamires. Carla Alves, no meio de campo. Faz o passe pelo meio, encontrando a Jéssica Penha. Faz o lançamento na esquerda. Intercepta o Juventude, dá um chutão pra frente. Bem-vindo ali já a Kelly. Recupera a Jéssica Penha. Carla Alves, dentro do círculo central. Abre pela direita, afasta o setor defensivo do Juventude. E arremesso manual para o Grêmio. Quem estava ali era a Bela. E uma informação, o Internacional abriu o placar 1-0 contra o Flamengo de Tenente Portela e gol da Carla Nunes. O Inter vai abrindo o placar, recupera o Juve. Olha o lançamento tentando encontrar o atacante. Kelly acaba sendo muito forte, domina lá nos pés. A Yasmin Paixão abre para Tamires. Jéssica Penha. Abre lá pela esquerda encontrando a Lari Sanches. Tamires. Brito. Carla Alves. E a partida agora fica no controle do Grêmio. Carla Alves. Relógio bate 10 minutos do primeiro tempo em Caxias do Sul, no campo da Frasle. 0 para o Juventude, 0 para o Grêmio. Você conferindo todas as câmeras da FGF TV, trazendo para você o nosso Gauchão 2023. Esportes da Sorte.
muito mais que bet. Vai lá em esportesdasorte.com. Valorize quem valoriza o nosso futebol. Brito, Carla Alves. Lari Sanches faz o lançamento por cima. Xaxá acabou não conseguindo dominar da melhor forma e arremesso manual para o Juventude. Lembrando, né, o gauchão feminino, a gente vê a torcida, né, tanto do Grêmio quanto do Juventude fazendo presente. O gauchão feminino, ele dá uma vaga no Brasileirão A3, né, que é uma nova modalidade que foi criada no passado, justamente para dar mais oportunidades, né, para os times que são do interior ou estão iniciando também. Então, ano passado, quem conseguiu essa vaga foi o Juventude, mas agora deixo contigo, David. E vem o lançamento do Grêmio, aí agora sai do gol a goleira Ariane, é bola para a equipe do Juventude. Por favor, conclua, Thalys Cariotti. Ano passado, quem foi campeão do interior, né, ficou em terceiro lugar, foi o Juventude, como a dupla Grenal, Grêmio e Internacional, competem já no Brasileirão A1, no Brasileirão principal, a vaga fica geralmente para o terceiro colocado. Ano passado, o Juventude venceu a terceira colocação, ficou com a vaga do Brasileirão A3, conseguiu buscar a vaga para o Brasileirão A2 e ano que vem compete aí pelo Brasileirão A2. Então, a vaga do Brasileirão A3, ela está ainda indefinida. E aí fica concorrendo entre Brasil de Farroupilha e Flamengo de São Pedro. Porque como o Juventude já vai estar no A2, o Internacional já está no Brasileirão A1 e o Grêmio está no A1 também, então essa vaga é muito importante, é muito decisiva. Por isso a importância dessa rodada e do tanto que fazer gols, movimentar, mas principalmente a vitória de hoje é muito importante. No momento que vai ficando feliz é o Brasil de Farroupilha, porque o Flamengo de Tenente Portela está perdendo por 1-0 contra o Internacional. E que cada vez mais o nosso futebol gaúcho avance para o cenário nacional e América afora. A bola aparentemente ali estava meio murcha, o árbitro conferiu, a princípio ele disse para seguir o jogo. Pediu para seguir o jogo o árbitro. Bola lá no campo defensivo do Juventude. Quem está por aqui também é o Bruno Gabriel, que está nos acompanhando de São Paulo, a Tairine Nostani, o Marcos Bortolanza. Quem está por aqui é o Evan Costa também, participando bastante, a Eliana Camargo, o Denis. Então diz aí tua cidade, de onde tu estás falando, o Yuri também está por aqui. Muito obrigado a você que está aqui com a gente, participando conosco. Lançamento agora muito forte, direto nos braços da goleira Ariane. O sol fica mais forte agora nesse momento lá em Caxias. Vem a artilheira da competição, vem a Thalita. Faz a cobertura, Brito, ela disse que aqui ela não passa. Chega agora e não deixou a bola sair pela linha de escanteio. Bela defesa, agora você vai conferindo no replay. E é difícil para a Thalita. E é esse mesmo cuidado que o Grêmio precisa ter em relação ao Juventude. Foi assim que nasceu um gol do Juventude, abrindo, né, o placar contra o Internacional. A Thalita lá na frente esperando um bobeio, que eu diria assim, da equipe adversária. É isso que o Grêmio precisa ter um cuidado com a saída de bola, mas também o contra-ataque do Juventude. É, e a bola acabou saindo então pela linha de escanteio. Oportunidade agora para o Juventude dentro da grande área, desvia, a bola está viva ainda dentro da grande área. Carol faz o cruzamento, bate na cabeça agora da atleta, sobra agora pelo lado direito, cruzou dentro da grande área, afasta Tamires, vai finalizar em cima, sobrou, bateu, passa ao lado esquerdo do gol do Grêmio. Chegada do Juventude agora, Thalys Cariotti. Uma bela chegada aí da Beta, né, que foi um dos destaques na partida anterior. Agora tem uma jogadora aí do Grêmio caída, né, a gente vê aí no lance que acabou sentindo um pouco, mas uma bela chegada do Juventude, que começou lá pela Carol, né, num escanteio, que jogou para a área aí, não conseguiu finalizar também a jogadora do Juventude, mas uma boa chegada, e é justamente nisso que o Grêmio precisa se preocupar em relação à Juventude, né, com a Thalita lá na frente, mas também os espaços ali na área, que o Juventude sempre fica muito esperto. E agora mais um escanteio aí, e pelo que eu estou vendo aqui nos bastidores, Brasil de Farroupilha acabou de abrir o placar com 1-0 contra a Elite. Escanteio para o Juventude. Cruzamento agora no meio da grande área, de cabeça, passa ao lado esquerdo do gol.
passa ao lado esquerdo do gol, uma bela cabeçada do Juventude, tirou tinta da trave, agora é tiro de meta para a equipe do Grêmio. É, tirou tinta demais, uma boa chegada aí do Juventude novamente, pressionando, né? A gente vê que o Grêmio iniciou um jogo pressionando bastante, né? Chegando, mas mesmo assim ainda não conseguiu finalizar com mais perigo. A gente vê aí, né, a família toda reunida, que bom ver as famílias num domingo à tarde, né? Com um calor desse, que poderia muito bem ficar em casa, mas não, tá aí apoiando o futebol feminino. E eu sempre digo e agradeço muito a quem nos acompanha por aqui, quem assiste futebol feminino, porque elas também ganham visibilidade com isso. Por isso, deixa o teu like e compartilha esse vídeo aí também para dar mais visibilidade. Ela fez a cobertura, agora a Yasmin acabou se chocando com o atleta do Grêmio ali, a Ariane. A Ariane acabou sentindo, você vai conferindo no replay, na cobrança do tiro de meta da Yasmin Paixão, num desvio de cabeça da Jéssica Penha. Foi fazendo a cobertura ali, a Yasmin acabou se chocando ali com a Gisele. Era a Gisele que acabou se encontrando com a goleira Ariane do Juventude. Você vai conferindo aí no replay. Acabou sentindo a cabeça, acho que pegou na cabeça ali a perna da atleta Gisele na cabeça da goleira Ariane. É, e esse calor também, né, como a gente comentou lá no pré-jogo, o calor também dá uma judiada nas gurias, né, porque... É campo, é muito quente, não tem nenhum espaço do campo aí que tenha sombra. Então, nessa hora também elas aproveitam para tomar uma água, para respirar um pouco, para voltar aí com todo o fôlego, né? O pessoal comentando aqui sobre a evolução do time do Juventude, o Evan Costa, eu concordo muito, porque a gente pega um Juventude do ano passado aí, que ficou em terceiro lugar, fez uma baita campanha já com seu retorno ao futebol gaúcho, mas principalmente esse ano aí... baita trabalho do Brandalisa, um trabalho da Renata, aí do Christian também. Então, acho que toda a equipe, né? O Sport Clube Juventude, eu diria assim, está parabéns por valorizar as meninas. E eu já puxo a orelha dos outros times também para que possam aí fazer o mesmo, né? Principalmente os times do interior, que sem apoio, né, da comunidade, de quem está nos assistindo, sem apoio aí também do próprio clube, as gurias não conseguem fazer nada sozinha, né? Então a gente sempre convoca os times aí que puderem sempre investir, é muito bem-vindo, e só assim o futebol feminino, gaúcho, brasileiro, o que for, vai pra frente. Que assim seja, o nosso futebol gaúcho, futebol do interior, cada vez mais visível no cenário estadual e nacional. Faz a cobrança agora a zagueira e capitã Beta, encontrando a Thalita aqui pelo lado esquerdo. Vem a Thalita, tenta se livrar da marcação, vai fazer o cruzamento dentro da grande área, desvia na marcação do Grêmio. Sobe agora nos pés da Paola, tenta recuperar a Thalita e o juiz está considerando o quê? Está considerando escanteio para o Juventude. Escanteio para o Juventude também logo, logo. Eu quero a opinião da Thalys Cariotti sobre a capitã e zagueira Beta, que até aqui já teve uma finalização para o gol com os pés e um cabeceio tirando tinta da trave esquerda da Yasmin Paixão. Mas antes a gente tem a Carol. Tem a Carol, tem escanteio para a equipe das gurias jaconeiras. Faz o cruzamento agora no segundo poste de cabeça. Afasta o setor defensivo. Alice desvia de cabeça. Sobra no campo defensivo do Grêmio. Agora dá um chutão para frente e afasta a brincadeira do campo defensivo. Gisele, sobra para a Carol. E foi marcado que a bola havia saído. A bandeirinha estava atenta no lance. Arremesso já cobrado pela Bela. Tentando encontrar a Thalita. Afasta a Paola ali quase de bicicleta. Falaste da Bela, né? A Bela fez um baita jogo passado. Da Beta, né? Perdão. Um belo jogo passado aí. Jogando demais na parte defensiva do Juventude. E hoje, detalhe, ela não só tá na parte também defensiva, ela traz às vezes um pouco, mas também tá lá na frente aparecendo. Fez aquelas duas grandes chegadas aí de perigo do Juventude. E são... eu diria que são os últimos 5 minutos, 6 minutos, onde é que só o Juventude consegue atacar com perigo. E o Grêmio precisa ficar esperto, porque as gurias do Ju também não desperdiçam oportunidades, né? Da mesma forma com que chegam, sabem finalizar. Agora, é momento do Grêmio também se reestruturar suas linhas, subir um pouco mais, arriscar um pouco mais, porque tem ótimas jogadoras lá na frente esperando essa bola. Esportes da Sorte. Muito mais que bet, vai lá em esportesdasorte.com e se divirta com responsabilidade. Valorize quem valoriza o nosso futebol.
E nós tivemos agora um lance forte agora entre uma atleta do Juventude e uma do Grêmio. É, e o juiz vai pedir o atendimento médico. Vai pedir o atendimento médico nesses 21 minutos de primeiro tempo. A atleta do Grêmio já está em pé. E a Grace, camisa número 7, ainda está sentindo dores. É, a Grace que está caída por ali na batida, né? Ela faz, coloca a mão aí no final da costa, né? Sentindo bastante. Então, claro, já aproveita para tomar uma água, mas ela me parece que está sentindo bastante por ali. É um momento onde que o Ju não pode perder nenhuma jogadora, né? Porque a Grace faz muita diferença, faz um ótimo trabalho também em todos os jogos que entra em campo. Então, é um momento que o Ju também não pode desperdiçar aí e já, nesse primeiro tempo, fazendo alguma troca. Claro que o Luciano Brandalize não vai expor nenhuma menina, né, David? Até porque, claro, se machucou, sentiu bastante e vai fazer a troca. Mas a gente já percebe que a gente vai ter alguns acréscimos a mais aí no finalzinho desse primeiro tempo, né? Teve a parada anterior, teve essa parada também. Então, acredito que já os 3 ou 4 minutos que a gente teria como de praxe aí no primeiro tempo, a gente vai ter aí de 5 a 6 minutos tranquilamente até o momento. É, o árbitro vai conversando já, né, pela questão do acréscimo que poderá ocorrer no final do primeiro tempo. É, ele fez sinal ali com a mão 2, né? Imagino eu que seja 2 minutos aí de parada que a jogadora teve. Ele vai contabilizando aí o árbitro David Souza de Freitas. Vem o Juventude, abre lá na extrema direita, vai fazendo a cobertura. Agora Tamires afasta pela linha lateral. É arremesso manual lá pelo lado direito para a equipe do Juventude. Arremesso manual já efetuado, afasta Lari Sanches. Não quer saber de brincadeira, é um novo arremesso manual. Segundo gol do Brasil de Farroupilha contra a Elite. 2-0 Brasil de Farroupilha contra a Elite na casa do Elite, lá em Ijuí. Vai complicando um pouquinho a vida do Flamengo de Tenente Portela. Olha o cruzamento por cima da rede. Um cruzamento despretensioso da equipe do Juventude. Foi na rede de cima, rente ao travessão, Thalia. Pegou a Yasmin Paixão aí um pouco até de surpresa, né? Porque ela que faz grandes defesas aí também, junto com a Vivi que está no banco aí, agora levou uma certa surpresa. E é isso que a gente fala, o Grêmio precisa estar atento, porque o Juventude, no menor espaço que der, ele vai ter crescimento sim, porque ele acaba esperando com a Thalita lá na frente também esse momento. Então, o Grêmio precisa se antenar um pouco mais, olha aí ela. E vem a artilheira da competição, Thalita, vai finalizar pro gol. Defendeu Yasmin Paixão! Defendeu Yasmin Paixão, Thalys Cariotti! Chegada forte agora do Juventude. É, e tem que cuidar porque essa muretinha aí de concreto não é muito adequada, Yasmin. Mas tem que se cuidar. A gente revê no lance aí a Thalita, que eu acabava de falar dela, né? O cuidado que o Grêmio precisa ter lá na frente com a Thalita, que é, eu digo, a mulher gol, né, deste gauchão feminino, mas o perigo que tem que ter com ela. E agora vem o Grêmio. Vem o Grêmio, vai direto nos braços da goleira Ariane. Tenta fazer a ligação direta ao ataque, afasta Brito. Vem o Grêmio. Abre pela direita. Paola faz o passe pelo meio. Carla Alves livra bem da marcação. Inverte lá pelo lado esquerdo do meio de campo, encontrando a Lari Sanches. Faz o lançamento à frente, foi interceptado pelo Juventude. Faz o passe pelo meio. Vem Tamires, consegue se livrar muito bem da marcação ali a Tamires. E ela opta por trabalhar com a Brito. Muito obrigado a você que está aqui com a gente, comentando, curtindo e compartilhando. Você é muito bem-vindo aqui na FGF TV. Segundo gol do Internacional contra o Flamengo de Tenente Portela. Quem está vencendo no momento? O Internacional contra o Flamengo e o Brasil de Farroupilha também vencendo por 2-0 o Elite. Ou seja, neste momento, quem vai se complicando realmente para a possível classificação é o Flamengo de Tenente Portela, porque o Brasil de Farroupilha vai se garantindo aí na semifinal. É, parcialmente, então, o Brasil de Farroupilha, nesse momento, vai se juntando a Grêmio Internacional e Juventude para a fase de semifinal.
Atualizando a tabela, Grêmio com 13 pontos por conta do empate aqui, Internacional com 12, Juventude com 10 pontos, fazendo um também, e o Brasil de Farroupilha indo a 6 pontos, montando, colocando aí os seus 3 pontos a mais, ganhando neste momento. Jéssica Penha faz o passe pelo meio, afasta a Kelly ajudando na defesa. Lari Sanches, Brito dentro do círculo central. Carla Alves se livra ali da marcação da Cate. Alice, ela desvia, sobra ali no pé da Carol. Na dúvida, chuta pra frente pra não ter risco de contra-ataque da equipe do Grêmio. Dá pra se dizer, David, que a Ariane trabalhou muito pouco, né, com jogadas de perigo. Teve duas ou três chegadas do Grêmio, mas conseguiu sair perfeitamente para fazer a defesa. Então não teve tanto trabalho. Agora o juiz pede aí para retornar, porque tem aí a goleira Yasmin sentindo. Mas a goleira Ariane quase não trabalhou. Quem teve mais trabalho aí foi a Yasmin Paixão. A parte defensiva do Juventude está trabalhando muito bem. O ataque também. E o Grêmio, me parece, não se encontrar tanto no jogo. Foi mais pro jogo no início, né? Trabalhou mais a bola. E agora me parece, ou cansaço, não sei, talvez, mas me parece um pouco perdido no jogo, sem muitas jogadas trabalhadas entre as jogadoras, mas também não está conseguindo avançar suas linhas para que possa chegar com perigo, porque não adianta ter pressa na sua finalização, mas acabar finalizando de qualquer jeito. Então eu sinto falta dessa organização no time do Grêmio, e o Juventude me parece melhor até o momento aí, conseguindo fazer seu trabalho, levando perigo, e também na parte defensiva aí conseguindo se defender perfeitamente. E sobre esse momento até aqui, 27 minutos do primeiro tempo, Thalys Cariotti, sobre essa leve vantagem, então, que o Juventude está sobre o Grêmio na partida, dá para se dizer que o Juventude 100% focado no gauchão e o Grêmio com competições nacionais, pelo sub-20 também, né, atleta convocada, dá para se dizer que a questão do entrosamento pode estar sendo uma vantagem para as gurias jaconeiras? Claro, com certeza. A gente sabe que o Cello aí tem os seus desfalques, né? Tem aí a Rafa Leves, a Pátia, a Manu, a Duda Pedra, a Laís Jacomel e a Raíssa Bahia, que não estão aí hoje no time, né? Que fazem muita falta também, principalmente lá na frente do time, para que a bola chegue lá e possa trabalhar melhor. Então, com certeza, faz falta. Mas o Grêmio está classificado, né? Não tem muito o que se preocupar. Claro que quer vencer a partida, obviamente, a torcida está aqui se fazendo presente, mas mesmo assim está com a classificação encaminhada aí para a semifinal do gauchão feminino. Falta da Alice agora em Gisele, bola parada para a equipe do Grêmio. O Grêmio com um empate já garante a primeira colocação nesta segunda fase. Agora uma boa oportunidade de bola parada do Grêmio com a Carla Alves. Bola parada então com Carla Alves. Vai ter cruzamento dentro da grande área. Faz o cruzamento, passa na frente de todo mundo, agora a bola sai direto pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Juventude. Uma boa chegada, mas eu imaginava que essa bola seria mais trabalhada, né, em relação direto ao gol. Ela tentou até um próprio cruzamento, pelo que eu entendi, mas eu achava que ela teria que tentar arriscar mesmo direto ao gol, porque o Grêmio não está conseguindo fazer isso. Então, acho que na oportunidade que o Grêmio tem da bola parada, principalmente com a Carla Alves, precisa aproveitar, porque está tendo uma certa dificuldade de avançar as linhas aí da parte defensiva do Juventude. Vem o Grêmio pelo lado direito, afasta agora a Bela. A Bela muito, muito participativa pelo lado esquerdo de defesa do Juventude, não deixando ninguém passar. Brito, Tamires na zona central de defesa. Jéssica Penha vem trabalhando o time do Grêmio. Já encontra aqui a Carla Alves, pressionada ali pela Kelly. Carla Alves. Era a Kate que estava em cima dela. Jéssica Penha, dentro do círculo central. Dani Barão.
pessoal pedindo da Maldaner, né? A Paty Maldaner está aí na Ladies Cup, que hoje tem a semifinal às 19 horas, que é o sub-20. Tem a Rafa Leves também, a Paty Maldaner, a Manu, a Duda Pedra, a Laís e a Raíssa Bahia aí às 19 horas hoje contra a Ferroviária. Então, o Grêmio tem aí um certo desfalque. Por isso que o pessoal que está pedindo aqui da Paty Maldaner, ela não está, porque está na competição aí do sub-20 da Ladies Cup. Dani Barão. Tamires. Lari Sanches. Tenta fazer o lançamento por cima. Tira de cabeça a Beta. Faz o passe pelo lado direito, encontrando a Paola. Vai tentar finalizar, não. Ela cruza. Vai direto agora nos braços da goleira Ariane. Acabou desviando na Beta. É bola para a equipe do Juventude. A Gisele até estava aí esperando aquela bola, né? Ela achou que não iria vir para ela, né? Mas conseguiu estar mais à frente. Mas mesmo assim, o Grêmio tem a dificuldade de construir jogadas, né, para chegar mais ali com essas linhas avançadas, para levar um chute ao gol, para que possa levar ao perigo aí do gol da Ariane. O Juventude tem uma certa facilidade com a Thalita lá na frente, então, principalmente, e tem a Vanice aí no banco do Juventude também, que é uma boa opção que tem o Brandalice. Recupera a bola a equipe do Grêmio. Olha o lançamento por cima. Vem o time do Grêmio, lança na extrema direita. Vem o Grêmio. Dani Barão faz o passe. Agora não conseguindo alcançar a atleta gremista. A bola acabou saindo pela linha de fundo. E o juiz está marcando tiro de meta para a equipe do Juventude. Esportes da Sorte. Juntos com o futebol gaúcho, vai lá em esportesdasorte.com e divirta-se com responsabilidade. Valorize quem valoriza o nosso futebol. 32 minutos do primeiro tempo em Caxias do Sul. 0 para o Juventude, 0 para o Grêmio. É a quinta e última rodada da segunda fase. As duas equipes já classificadas para as semifinais do gaúchão. O que vale é a invencibilidade do Grêmio, é o Juventude tentando ficar também entre o segundo colocado. O Inter vencendo, o Juventude pode chegar até a segunda colocação. Trabalha o Grêmio, Brito. Carla Alves, a maestra do time. Abre pelo lado direito, Paola, que belo domínio da equipe do Grêmio. Carla Alves. Faz o passe pelo meio. Trabalha na extrema direita. Acabou desviando ali na bela do Juventude. E arremesso manual pelo lado direito de ataque. Paola faz o passe para Carla Alves. Ela abre o jogo pelo meio. Tentou um passe estilo futebol de areia. Recupera a equipe do Juventude. Dá uma janelinha em cima da Dani Barão. Chegou forte agora. A atleta do Grêmio está caída, Thalita. Ela ia dando uma janelinha na Dani Barão. Vou chegando forte. Não gostou ali a Dani Barão da chegada da Thalita. Você vai conferindo aí no replay. Chegou ali nos pés direito da Thalita. Você conferindo novamente. Falta para a equipe do Juventude. Um momento que muitas vezes o Grêmio se desespera para tentar segurar uma jogada e aí acaba fazendo falta, né? É algo que também precisa ter um certo cuidado. A gente vê aí que agora a jogadora do Juventude vai receber atendimento médico. A gente teve várias paradas, né? Pelas minhas contas aqui, umas 4 paradas, né? Eu acho que com a da Yasmin, teve 2 do Juventude, se eu não me engano, mais uma agora. Acredito que vai ter mais de 5 minutos de acréscimos. Mas, claro, o juiz também pode contar que está um dia muito quente, né? Talvez deixar esses acréscimos lá para o final, que daí o tempo vai estar um pouquinho mais tranquilo, aí também não tão quente, não tão abafado. Mas cartão amarelo aí para a jogadora do Grêmio, justamente pela aquela chegada. O Grêmio precisa ter um cuidado aí. Quem levou o cartão foi a 27, a Dani Barão, para nessa chegada aí que a gente revê no lance, que ela não houve disputa de bola, né? Ela foi diretamente aí, até rolou um pisão de leve, mas acabou pisando aí no pé da Thalita. Então, claro, tem que ter um certo cuidado, né? Não pode achar que falta acaba segurando jogada, que muitas vezes nisso se complica.
Então o Grêmio precisa ir para agora, para esse segundo tempo também, que logo mais a gente vai, para ter uma organização melhor em campo, porque não dá para reconhecer o Grêmio de outros jogos. Claro, está classificado, não tem muito o que se preocupar, mas eu diria que talvez aí é um dos jogos mais complicados que o Grêmio vem fazendo nesse Campeonato Gaúcho. Falta que será cobrada agora pela equipe do Juventude. Vai fazer o lançamento já dentro da grande área. A bola tá viva, vem Thalita, pegou na orelha da bola. A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Grêmio. Você conferindo na tela, artilheira do gauchão até aqui, a Thalita. Você vai conferindo no replay. O pessoal comenta por aqui, inclusive a Renata Souza diz que é aniversário da Bela hoje aí, a número 6 do Juventude. Então, feliz aniversário para a Bela. Talvez saia um gol, né? Vai saber aí pra comemorar esse dia tão especial dela. Então, um feliz aniversário aí pra Bela, que também é outra baita jogadora. Vem o Grêmio. Recupera ali a Alice. Já não estava valendo mais nada. Estava sendo marcado impedimento. Você conferindo na tela da FGF TV. Você que está na fgftv.com.br e também na FGF TV no YouTube. Aproveite e siga a Federação Gaúcha nas redes sociais. Siga no Facebook, no Instagram e também no Twitter. E acompanhe todas as notícias do nosso futebol gaúcho. Arremesso manual para a equipe do Juventude lá pelo lado direito. Desvia Xaxá. Vem chegando a Carol, vem o Juventude, vai finalizar direto para o gol, recupera agora Brito e afasta do setor defensivo. Cabeceia bem contra a Bela aqui pelo lado esquerdo, faz o passe, acaba sendo muito forte. Sobra para Carla Alves, devolve para Brito. Trabalha no campo defensivo encontrando a Tamires dentro da grande área, no setor defensivo. Brito. Abre pela direita. Alcança a Paola. Faz o passe pelo meio. Jéssica Penha. Abre o jogo. Entrando lá Raquel Fernandes. Tamires. Abre para Xaxá. Faz o lançamento no meio da grande área. Vai direto nos braços da goleira Ariane. E já tenta fazer ligação direta ao ataque. Thalita. A bola acabou queimando na perna, na jogadora, e sentiu ali a Carla Alves. Vem a Thalita, vem o Juventude, se livra da marcação da Carla Alves. Vem tentando chegar o Juventude. Thalita passa no meio de duas e agora chegou forte na Dani Barão. Chegou forte na Dani Barão. Vamos ver o que o juiz vai considerar. Será que é a devolução de antes? A gente sabe que muitas vezes pode acontecer, mas era a Thalita e a Dani Barão no lance aí, pelo que eu vi, que foi do lance anterior aí que a Barão, inclusive, levou o cartão amarelo. E neste momento, Inter 3-0 contra o Flamengo de Tenente Portela. Então, quem vai se classificando até o momento aí em quarto lugar é o Brasil de Farroupilha, que vai garantindo essa fase, essa vaga aí para a semifinal. E detalhe, a vaga aí também provavelmente para o Brasileirão A3. É, a equipe do Brasil de Farroupilha podendo chegar. Olha a saída errada do Grêmio. Carla Alves. Deixou agora a Thalita, recuperou. Vem Carla Alves. E o juiz vai dar o quê? Ele disse que não foi nada. Ele mandou seguir o jogo. Olha, David, pra mim teria sido falta aí. Porque houve um empurrão, né? Da Carla Alves. Ela acabou perdendo a bola. E aí, agora acabou empurrando. Agora outro lance aí com uma falta do Juventude. Calma! A gente viu, parece que é a Dani Barão de novo ali no lance dessa falta. O Grêmio tem que cuidar aí com essas paradas de jogadas, né? Querer parar uma jogada por falta, porque aí muitas vezes pode se complicar, né? A Dani Barão já tem um cartão, né? Então tem que cuidar aí para que não possa se complicar ainda mais. E a Carol, número 10, aí tem uma história muito legal do Juventude. Ela era torcedora de arquibancada, sonhava em jogar no Juventude e hoje está em campo aí fazendo um belo trabalho no Juventude. É, Carol na bola. Carol e Bela. Carol faz o cruzamento dentro da grande área, desviou, passa ao lado esquerdo do gol!
passa ao lado esquerdo do gol, cruzamento da Carol. Desvia no ataque do Juventude, mais uma bola tirando tinta da trave da equipe do Grêmio, tiro de meta já cobrado. Pois é, o Cielo não deve estar muito contente não com a atuação do Grêmio neste primeiro tempo. É ir para o vestiário, é organizar o time, é pedir para o time atacar mais com inteligência, eu diria, de jogadas. Porque chega, mas não consegue, faz passes muito longos e o Juventude tem uma parte defensiva muito forte. E aí o Grêmio acaba perdendo a bola, como agora fez também. Recupera a bola a equipe do Grêmio, Xaxá. Faz o passe pelo meio, encontrando a Raquel Fernandes. Inverte pelo lado direito, encontrando a Paola. Faz o passe pelo meio, Xaxá. Chega forte a Alice. Caiu a Xaxá, ela acabou sentindo. Vamos ver se o árbitro vai considerar falta ou arremesso lateral. Você vai conferindo aí no replay. Chegou forte aí a Alice, lhe deu o lateral. Jéssica Penha recupera a Thalita. O relógio já está em 41 minutos deste primeiro tempo. Agora afasta a bola, sai direto pela linha lateral. Esportes da Sorte, muito mais que bet, vai lá em esportesdasorte.com. Nós tivemos um comentário aqui agora no YouTube, no chat do YouTube. O Evan Costa disse que a Dani Barão precisa se acalmar. Precisa se acalmar porque ela já tem cartão amarelo e ela já fez duas faltas com chegadas um pouco mais excessivas, digamos assim, Thalys Cariotti. Eu entendo que o Grêmio tem suas dificuldades aí nesse ataque e também na parte defensiva está com um pouco de dificuldade, mas não dá para arriscar, né? Porque numa dessas pode sair uma falta dentro da área, né? Pode sair colada aí dentro da área também, então precisa ter um certo cuidado. O Grêmio não está bem nesse primeiro tempo, precisa ajustar a sua casinha, como a gente chama, precisa reorganizar o time para que possa aí garantir. O que eu vejo principalmente é troca de passes longos, acaba se atrapalhando, acaba perdendo a bola, então precisa trabalhar um pouquinho melhor para poder chegar com o time organizado lá na frente e arriscar com perigo. Tamires na bola. Bem as gurias gremistas no setor defensivo. Brito. Jéssica Penha, Tamires. Vai trabalhando a bola no campo defensivo a equipe do Grêmio. Faz 1-2, recebe de volta a Carla Alves. Abre pela direita, encontrando a Paola. Faz o passe, vem o time do Grêmio com Dani Barão. Faz a cobertura agora. A Beta, a bola acabou saindo direto pela linha de fundo. É tiro de meta para o Juventude. Atualização aqui dos jogos que estão acontecendo. O Elite acaba de fazer um gol. Então, neste momento, Brasil 2-1 contra o Elite. E o Internacional vem vencendo o Flamengo de Tenente Portela por 3-0. E saiu mais um. Logo, logo, vamos saber de quem. Logo, logo, a gente atualiza para você ligado na FGF TV. É a última rodada, a quinta rodada da segunda fase do Gaúchão 2023. Os três jogos simultâneos. Chegada forte agora ali da Cate e a Dani Barão. Vem o Grêmio. Bem-vindo a Gisele. Consegue recuperar a bola a Alice. A bola acabou saindo. É arremesso manual para o Grêmio. Recupera a Bela. Vem o time do Grêmio tentando ficar com a bola. A bola tocou por último na Thalita. É arremesso manual que vai ser cobrado ali pela Paola. Você vai conferindo no replay aquela chegada entre a Cate e a Dani Barão. Teria marcado falta aí a favor do Grêmio, porque foi uma chegada muito forte, né? E persistente, inclusive. Carla Alves faz o cruzamento lá para dentro da grande área. A bola vai sobrando lá para Lari Sanches, pelo lado esquerdo. David atualizando. O Flamengo de Tenente Portela, né, conhecido também como Flamengo de São Pedro, aí fazendo seu primeiro gol. Então, 3-1, o Internacional vencendo o Flamengo de São Pedro. A gente vai ver agora a placa de quantos minutos de acréscimo. 3 minutos, eu imaginei, né? Ele não vai querer dar tanto agora por conta também do cansaço, mas também pelo calor que está aí em Caxias do Sul, que tem mais de 26 graus. Thalita, entendendo agora, chega muito bem agora. Brito afasta o perigo. É bola para a equipe do Juventude.
45 minutos, vamos a 48. Vai ter mais uma oportunidade agora de chuveirinho dentro da grande área, as gurias jaconeiras. Até aqui 0-0. Você conferindo na tela a torcida presente do Juventude. Vai ter cruzamento dentro da grande área. Faz agora no segundo poste o cruzamento de cabeça. Direto nos braços da Yasmin Paixão. De novo, Beta lá dentro da grande área para cabecear novamente, Thalys Cariotti. Eu deixei ela como destaque no jogo contra o Internacional. E hoje, de novo, aí a Beta chegando muito bem posicionada em todas as jogadas e dando trabalho para a Yasmin Paixão. Que, como eu falei, o Grêmio precisa se ajustar para esse segundo tempo. Porque está dando muito espaço para o Juventude cresce a todo momento. E o Grêmio se perde na troca de passes para chegar até lá. Faz uma boa saída de bola, mas ao mesmo tempo, quando chega para finalizar, acaba perdendo a bola, porque tenta uma bola, às vezes, mais longa, ou acaba errando a troca de passes. Paola, Carla Alves, Raquel Fernandes, trabalha com Jéssica Penha, dentro do círculo central. Lari Sanches. Vai fazer o cruzamento, o lançamento pelo lado direito, desvia na marcação. Quem estava ali ajudando na cobertura defensiva era Carol. Arremesso manual para o Grêmio pelo lado direito. Paola. Desvia novamente a Carol. Você conferindo lá no fundo as atletas do Juventude no aquecimento. Jéssica Penha. Faz o passe. Vem Lari Sanches, faz o passe para o meio. Raquel Fernandes trabalha agora, vai finalizar de fora. Passa ao lado esquerdo do gol, é apenas tiro de meta para o Juventude. Finalzinho desse primeiro tempo, talvez possa se dizer que foi a primeira jogada de perigo realmente do Grêmio, né, que assustou um pouquinho mais. E detalhe, conseguiu trabalhar mais a sua jogada, né? Foi tocando de passe em passe para chegar na área realmente com perigo, que é essa dificuldade que o Grêmio vem tendo desde o início do jogo. Iniciou, né, um primeiro tempo com velocidade, mas sem conseguir chegar ao gol aí para dar um susto, digamos assim, na Ariane para trabalhar melhor essa bola. No momento em que apita o árbitro David Souza de Freitas, termina o primeiro tempo no campo da Frasli, em Caxias do Sul. Quinta rodada da segunda fase do Gauchão 2023. 0 para o Juventude, 0 também para o Grêmio. E você vai conferindo na tela da FGF TV a saída de campo das duas equipes. E de imediato a gente aciona ela. Thalys Cariotti, responsável pelos comentários na tarde de hoje, que trará o seu panorama de como foi esse primeiro tempo. Talvez eu seja repetitiva no que eu for falar, né, David? Mas assim, iniciou um primeiro tempo com o Grêmio trabalhando, colocando velocidade, mas passou o jogo inteiro com dificuldade na criação de jogadas, principalmente para chegar lá na frente, mas também para conseguir fazer uma troca de passes legal, né? A gente não teve aí lance de perigo, talvez esse último lance aí da Raquel Fernandes, que conseguiu chegar mais próximo, porque teve uma jogada mais trabalhada, mas quem dominou a partida no primeiro tempo foi o Juventude, né? A gente tem que ser aqui, como diria, né, justo com o jogo. Foi o Juventude que criou, foi o Juventude que chegou, foi o Juventude que atacou, foi o Juventude, inclusive, que se defendeu muito melhor aí do que o Grêmio, né? A gente revê alguns lances da partida aí, a Thalita sempre de olho, esperando essa bola lá na frente. O Grêmio tem as suas opções no banco, né? Inclusive, já vou trazer aqui, é a Vivi, a goleira, a Tayane, número 13, a 18, a Duda Santin, a 31, Emily Carla, a 17, Gabizinha, e a 79, que é a Kelly. Eu imagino que o Cello aí possa colocar a 31, a Emily Carla, que vai sempre muito bem nos jogos, também, de repente, a Kelly, para trabalhar mais lá na frente e tentar conseguir chegar mais essa bola com facilidade. Do lado do Juventude, eu diria que são poucas modificações que tem que se fazer, porque foi um jogo muito bom, muito bem trabalhado, deu bastante trabalho pro Grêmio, teve aí nos escanteios ou nas suas chegadas mesmo de perigo,
Quem tá no banco aí do Juventude e as opções do Brandalize? É a Kayla, número 12, a goleira. A número 13 é a Catri. A número 15, Bia Leal. A número 16, Andressa. A número 17, Aninha. A número 18, Maiara. A número 19, Vanice. A número 21, Bortolã. E a número 22, a Sara Bagé. Quem que eu mexeria no time aí? Eu acho que dá pra colocar a Aninha, que sempre entra muito bem. É um dos destaques do Juventude também nesse gauchão aí, com 9 gols. E talvez a Vanice, porque a Vanice dá muita velocidade e principalmente a marcação lá na frente pra esperar essa bola. Ela marca muito bem a saída de bola. Então talvez aí algumas opções que o Brandalize possa modificar, também tem a Bortolão aí uma boa opção. Claro, eu diria que o Brandalize foi para esse segundo tempo, né, esse intervalo mais tranquilo, porque percebeu a diferença dos dois times. Agora, quem foi mais preocupado com a vitória foi o Cello. Não que o Grêmio tenha que se preocupar com o gauchão feminino, porque a sua vaga está garantida, né? Está em primeiro lugar, uma boa classificação, decide o seu jogo da semifinal em casa por conta da atuação. Mas, claro, quer a vitória, quer garantir mais 3 pontos aí para se colocar ainda mais em primeiro lugar nessa tabela. A vitória é importante, o Juventude também quer, o Grêmio também busca aí, mas é um jogo que para esse segundo tempo o Cello vai ter mais trabalho aí para organizar o time, principalmente do que o Brandalize. A classificação no momento temos Grêmio em primeiro lugar, aí com 13 pontos, marcando um ponto por causa do empate. O Internacional ainda 12 pontos por conta que está vencendo o Flamengo de Tenente Portela. O Juventude indo a 10 pontos, porque também está empatando. E o Brasil de Falpilho aí fazendo 6 pontos, porque também está vencendo o Elite por 2-1. E o Elite, neste momento, está desclassificado e o Flamengo de Tenente Portela também. Agora, tem mais 45 minutos pela frente para esses times, né? Tanto para Juventude e Grêmio, mas também para Flamengo, Inter e Elite e Brasil de Farroupilha. Lembrando, quem passa para a próxima fase, eu diria, ou melhor, para a semifinal, é os 4 primeiros colocados. Neste momento tem Grêmio, Internacional, Juventude e Brasil de Farroupilha. Semifinal é jogo de ida e volta, então aí o melhor colocado, dá para se dizer assim, de cada chave, vai decidir em casa. Então vamos esperar como é que termina os jogos de hoje para definir tabela, mas tem muito jogo ainda para acontecer. É um segundo tempo que promete, porque os dois buscam aí também vencer. Os dois estão classificados para a semifinal, não tem preocupação dos dois técnicos, mas claro, né? Todos buscam a vitória, seja ela dentro de casa ou fora de casa. Mas espero aí que todo mundo possa nos acompanhar. Vamos fazer um breve intervalo aí de 5 minutos para a gente tomar uma água, dar uma respirada. E logo mais a gente volta. Lembrando, não esqueçam de curtir, de colocar aí as notificações e de compartilhar. Quanto mais vocês curtem ali esse vídeo, também dão visibilidade para essas meninas em campo. Então, curtem aí, manda esse link para todo mundo, nos seus grupos também aí, para que possa cada vez mais dar visibilidade para o futebol feminino. E logo, logo também já saem as datas aí da semifinal, todos os jogos com transmissão da Federação Gaúcha de Futebol. Você conferiu todo o panorama geral deste primeiro tempo na voz dela, Thalys Cariotti, trazendo toda a sua opinião, comentários, informações, inclusive já trouxe também as opções de banco das duas equipes para este segundo tempo. E a gente vai aproveitando então para conversar com você que está aqui com a gente no chat do YouTube da FGF TV, mas antes a gente vai trazer aí uma informação tanto de Juventude como de Grêmio, começando pela Beta, que é uma das atletas que mais apareceu aí pela parte do Juventude no primeiro tempo. A jogadora que jogou pelo Canoas em 2016 e jogou de 2017 a 2020 pelo Grêmio, tendo feito 6 gols nessa passagem, 5 em 2018 e 1 em 2019. Desde do ano passado, a Beta, hoje com 34 anos de idade, atua pelo Juventude. Já fez 2 gols nessa temporada e 2 gols na temporada passada. E a atleta Beta, muito obrigado a você que está aqui com a gente, participando, comentando. Logo, logo, vai participando, vai comentando, que eu vou trazer os comentários para você aqui no ar, para você que está participando aqui com a gente. Agora a gente vai trazer um pouco
das informações da Jéssica Penha. Vamos trazer aqui informações da Jéssica Penha, colombiana de 29 anos. Jéssica Penha, de 29 anos, colombiana, dominando o meio de campo, uma das atletas também do Grêmio que mais participou neste primeiro tempo. Ela jogou em 2016 no Palmeiras, da Colômbia, 2017 jogou no Cortuluá, em 2018 jogou por empréstimo no Independiente Santa Fé, depois voltou novamente para o Cortuluá. Em 2019, jogou no Atlético Huila. Em 2020, voltou a jogar no Santa Fé, em 2021 também. E desde 2022, está na equipe do Grêmio, a atleta Jéssica Penha. Ela que já fez 2 gols nesta temporada, sendo um golaço contra a equipe do Elite na rodada passada. Wilson Becker diz, Juventude jogando fino da bola, muito bem posicionado, comentando aqui no chat do YouTube. O Edu Camargo diz, a Lari Sanches é top. Luciano dizendo, sou da cidade de Viçosa, Minas Gerais, sou torcedor do Grêmio. Aí participando aqui com a gente. Viçosa é Grêmio. Muita gente comentando aqui da torcida do Grêmio, da torcida do Juventude. Muito obrigado a você pela participação. Ana Célia diz, vamos Aninha. O Ivan diz, se Grêmio se continuar errando os passes assim, vai perder a partida. Faremos aqui a equipe de transmissão da FGF TV um breve intervalo e logo, logo estaremos de volta para este segundo tempo. Não saia daí!
Já tem um discurso e tu não... Bom, voltando aí para esse segundo tempo, a gente já traz a informação da troca aí no Grêmio. Saiu a número 77, Gisele, para a entrada aí da número 31, Emily Carla. Uma boa opção aí que faz a troca do Cello. Já eu confirmo se teve alguma troca no Juventude. Vai começar o segundo tempo. Já confirmada então uma troca na equipe do Grêmio. Saiu a Gisele, 77, e entrou a número 31, Emily Carla. A saída do segundo tempo com a equipe do Juventude, a equipe mandante. Vamos para o segundo tempo. Autoriza o árbitro o início do segundo tempo, bola com a equipe do Juventude. Beta, Grêmio já pressionando a saída nesse início de segundo tempo. A bola acabou desviando na equipe gremista e arremesso manual que a Grazi vai efetuar a cobrança. Bola para a equipe do Juventude. Muito obrigado a você que está aqui com a gente. Falta para o Juventude. Carol na bola. Júnior Ribeiro diz, família da Alice Santos ligado no jogo. Falta já cobrada pela Carol lá na grande área, desvia a marcação da equipe do Grêmio. Vem o Juventude, vai tentar finalizar de fora. Vai agora por cima, bate no travessão. Bate no travessão, a bola acabou quicando perigosamente. Tiro de meta para a equipe do Grêmio, Thalia. Juventude iniciando já esse segundo tempo, pressionando a saída de bola aí do Grêmio, mas principalmente aí levando novamente susto, né, para Yasmin, que quase encobriu a goleira aí, levou um sustinho, porque ela achou que essa bola ia direto para fora e acabou dando aí mais um salto, eu diria assim. Mas o Juventude entra muito bem agora no segundo tempo. Claro, o Grêmio precisa avançar mais, precisa vir com o time organizado, como a gente falou nesse intervalo, para que possa aí também balançar as redes, como o Juventude também busca. Brito. Jéssica Penha. Ela acaba desviando na marcação do Juventude, tentou alcançar a Grace, não conseguiu, é arremesso manual. Lateral já cobrado pela Lari Sanches, Jéssica Penha, Lari Sanches, afasta o setor defensivo ali com a Grace. Novo arremesso manual para a equipe do Grêmio. Nenhuma troca na equipe do Juventude, atualizando os placares. Tem aí Internacional vencendo o Flamengo de Tenente Portela por 3-1. Por aqui 0-0 entre o Juventude e Grêmio. E o Brasil de Farroupilha aí vencendo o Elite por 2-1. Vem o time do Grêmio dentro da grande área. A bola acaba sobrando nos pés da goleira Ariane. Tenta fazer a ligação já ao lado esquerdo de ataque. Deixou passar. Vem a Thalita, chega muito bem a Brito. Agora ela disse que aqui não passa. Vem o Grêmio, Dani Barão, na extrema direita, faz o passe, Xaxá, vai fazer o cruzamento direto nos braços da goleira Ariane, é bola para a equipe do Juventude. Uma boa chegada do Grêmio, agora trabalhando um pouco mais com eu diria, com inteligência para poder chegar aí com perigo. Uma informação, né, a Gisele que saiu aí, inclusive dou os créditos aqui ao Rafael Passos, que está sempre muito informado sobre o futebol feminino, me mandou aqui pelo WhatsApp dizendo que a jogadora Gisele, que saiu agora a camisa 77 do Grêmio, tem 16 anos, é natural de Santo Antônio do Salto da Onça, lá do Rio Grande do Norte, e veio para o clube do Grêmio, aí, o clube gaúcho, neste ano, e foi finalista no Gaúchão Feminino Sub-17. E detalhe, a estreia dela hoje aconteceu aí no time titular do Grêmio, aconteceu hoje, então... Né, acabou sendo substituída, mas um grande avanço, eu diria, para o Grêmio, né, também dando espaço para as meninas da base, ela que vem sendo um destaque aí na equipe tricolor. E eu complemento, antes mandar um grande abraço para o repórter Rafael Passos, grande repórter do nosso estado, do Brasil,
afora, sempre trazendo todas as informações e complementando a informação dele, Thalys Cariotti. Eu estava na transmissão do jogo passado do Grêmio e Elite e ela entrou no segundo tempo e fez logo 2 gols. Aos 13 minutos do segundo tempo e aos 26 contra a equipe do Elite, já entrando no intervalo e já fazendo 2 gols no jogo passado. É uma boa promessa aí, né? Uma boa contratação, eu diria, aí do Grêmio, que, claro, também tem que valorizar suas bases para que possa aí futuramente também fazer um rendimento financeiro com seus jogadores. Vem a colombiana Jéssica Penha. A gente trouxe informações dela, ela que passou por Independiente Santa Fé, pelo futebol colombiano e desde o ano passado vestindo a camisa tricolor da equipe do Grêmio. Trouxemos também informações da Beta, ela que passou aí pelo Canoas, jogou 4 temporadas do Grêmio e já está na sua 2ª temporada no Juventude. Xaxá lança na extrema direita para Paola e o Bandeirinha estava levantando seu instrumento de trabalho, estava marcando impedimento da equipe do Grêmio. É um Grêmio que arrisca mais, né? Trabalha mais essa bola um pouco mais longa, mas consegue chegar mais do que comparado ao primeiro tempo, né? Teve sua dificuldade no primeiro tempo, agora parece um time com velocidade, mas também com uma preparação mais para subir suas linhas. Entrou melhor, já iniciou melhor esse segundo tempo a equipe do Grêmio. E o Juventude, acredito que, pelo que a gente percebe, vem no mesmo ritmo, né? Trabalhando, tentando chegar aí e pressionar o Grêmio na sua saída de bola, mas também no contra-ataque. Jéssica Penha passa no meio de 2 atletas do Juventude. Recupera Alice para o Juventude. Vem as gurias jaconeiras. Faz o lançamento pelo lado esquerdo. Brito, sempre com muita classe na zaga da equipe do Grêmio, recupera o jogo. Carla Alves faz o lançamento por cima. Vai fazendo a cobertura lá. Yasmin afasta para a linha lateral. É arremesso manual para a equipe do Grêmio, lá quase na extrema direita de ataque. Arremesso manual já efetuado. Vai fazer o cruzamento na grande área, vem o Grêmio, passa na frente de todo mundo e não deixa sair a equipe do Juventude. Um chutão para frente, a bola acabou saindo, é arremesso manual para a equipe do Grêmio, quase no meio de campo. E se a gente for analisar o primeiro tempo e o segundo tempo, o Grêmio conseguiu chegar nesses 7 minutos, dá para se dizer assim, mais do que chegou no primeiro tempo inteiro, né? Então tá conseguindo trabalhar melhor a bola. Xaxá lança na esquerda, Raquel Fernandes faz o cruzamento dentro da grande área, afasta a Bela. Afasta a Bela, recupera Jéssica Penha. Vem Carla Alves, vai finalizar pro gol, direto nos braços da goleira Ariane. Vem chegando a equipe do Grêmio, Thalys Cariotti. Vem chegando e o Ju precisa ficar ligado, porque numa dessas aí pode dar uma bobeada, principalmente na parte defensiva, né? O Grêmio tá mais ligado no jogo, tá trabalhando melhor e tem gol na rodada. O Brasil aí fazendo 3-1 contra o Elite. Tenta fazer o lançamento à frente, faz a cobertura a Paola. Trabalha com a Brito. Tamires. Jéssica Penha. Dentro do círculo central. Xaxá recupera Alice para o Juventude. Xaxá, ela vem e recupera a bola de volta. Vem Thalita. Pede toque de mão. O árbitro disse que não foi nada. Vem o Grêmio pelo lado direito. É o Gauchão 2023. Você acompanha na FGF TV. Vem o Grêmio, cruzou dentro da grande área. Afasta de cabeça a Grazi. Alice desvia, Lari Sanches, Jéssica Penha. Ela domina com a sua canhotinha, trabalha com Lari Sanches na intermediária. Um Grêmio diferente neste segundo tempo. Carla Alves, Raquel Fernandes. Passa pelo meio, Jéssica Penha. Faz o passe pelo lado esquerdo, Xaxá lança por cima. Vem o Grêmio, vem com a Emily dentro da grande área. A bola acabou saindo pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Juventude. Na verdade, o Bandeirinha ali já deu até o próprio
impedimento, né, da jogada ali, quando recebe aquela bola lá na frente, acaba tendo impedimento pela equipe do Grêmio. Mas o Grêmio se mostra totalmente diferente do que foi no primeiro tempo. Era um time que estava desorganizado, que não conseguia chegar, agora está conseguindo chegar, montar jogadas, mas também não está dando espaço para o Juventude crescer no jogo. Parece que a parte defensiva também do Grêmio aí deu uma boa melhorada. Jéssica Penha. Lari Sanches faz o passe pelo meio. Carla Alves. Já estamos com quase 9 minutos deste segundo tempo. Brito tenta fazer um 2, acaba sendo muito forte, vai tentar o cruzamento para dentro da grande área, a bola acabou saindo pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Juventude efetuar a cobrança. Neste momento, o quarto gol do Brasil de Farroupilha. Então, Internacional vencendo o Flamengo de Tenente Portela por 3-1, por aqui empatado em 0-0. E o Brasil de Farroupilha vencendo Elite fora de casa aí por 3-1. Todas as informações desta última rodada da segunda fase, a quinta rodada, você acompanhando aqui na FGF TV. O relógio bate 10 minutos deste segundo tempo. Acaba optando por voltar. A bola acabou saindo e arremesso manual para o Juventude. Esportes da Sorte. Muito mais que bet. Vai lá em esportesdasorte.com e se divirta com responsabilidade. Valorize quem valoriza o nosso futebol. A bola acabou saindo novamente. É arremesso manual. Robinson diz que ele é de Florianópolis, jogou no Brasil de Farroupilha, Chapecoense e Vasco, participando aqui no chat do YouTube. Vem o Grêmio. Vem trabalhando lá pelo lado direito. Xaxá. Domina com a sua perna desta. Vem o Grêmio, faz o passe pelo meio. Recebe o lançamento por cima, finaliza para o gol, Ariane! Ariane faz uma bela defesa na finalização da equipe do Grêmio. Bela chegada das gurias gremistas, Thalys Cariotti, era Dani Barão que finalizou. Uma boa chegada, uma ótima chegada aí das gurias tricolores. E detalhe, né? Seria um gol muito parecido com o gol que a Thalita perdeu naquele lance, né? Um lance bem parecido aí e uma boa oportunidade que agora vem através de um escanteio também. Escanteio para o Grêmio. Escanteio curto já cobrado. Trabalha com Jéssica Penha. Vai tentar finalizar direto. Desvia na marcação. Desvia na marcação. Vai tentando alcançar a equipe do Juventude. A bola acabou saindo. E a torcida, seja Grêmio ou seja Juventude, se fazendo presente. Que legal. É a torcida presente em Caxias do Sul. Emily Carla. Vem a Raquel Fernandes. Acaba batendo em cima da Grazi. É um novo arremesso manual para as gurias gremistas. Grêmio que é o atual campeão gaúcho de 2022. Agora falta da Kelly. É bola parada para a equipe do Grêmio. Uma chegada bem forte aí, né, em cima da jogadora do Grêmio, mas o Cello fica reclamando, pelo que eu entendo ali, de um possível cartão amarelo. Não vi na imagem se ela chegou a pisar, né, enfim, ou até mesmo encostar em a chuteira, mas o juiz entendeu que não houve falta a nível de cartão amarelo, apenas uma falta normal. É, a falta foi em cima da Lari Sanches, camisa número 35. E quem vai efetuar a cobrança é a maestra Carla Alves. Olha o cruzamento dentro da grande área, afasta o setor defensivo do Juventude. Quem estava ali era Cati. Escanteio pelo lado esquerdo para a equipe do Grêmio. Vem chegando a equipe do Grêmio. O Grêmio vai fazendo o que o Juventude fez no primeiro tempo. Esse início de segundo tempo, o Grêmio está muito parecido com o próprio Juventude.
Vai ter cruzamento agora no primeiro poste. A bola desvia, passa na frente de todo mundo. Vai finalizar em cima da marcação. A bola desvia novamente. É um novo escanteio para o Grêmio. Agora o árbitro está dizendo que é pelo lado direito. Carla Alves vai ter que atravessar o campo ou não? Ele só considerou escanteio. Marca o setor! Carla Alves. Vai com ela! Faz o cruzamento agora no meio da grande área, afasta o setor defensivo. Era Yasmin que estava lá. Jéssica Penha tenta devolver a bola dentro da grande área. Dani Barão. A bola fica pipocando de cabeça em cabeça. Vem o Grêmio. Emily Carla vai fazer o cruzamento dentro da grande área. Finaliza para o gol. Passa ao lado direito do gol. Chega agora a equipe do Grêmio ali. A Brito finalizou por cima ao lado direito. E é tiro de meta para a equipe do Juventude. Eu diria que são três chegadas, né, do Grêmio agora nos últimos minutos, com muito perigo ao Juventude por ali. A Carla bate muito bem na bola parada, é um dos destaques também desse campeonato gaúcho, eu diria, principalmente quando o assunto é falta e bola parada. Ela e a Rafa Leves entendem demais, além da qualidade de jogo que as duas mostram aí em campo. Mas uma boa chegada do Grêmio, que entendeu o que precisava arrumar para o segundo tempo, né? A questão de passes e trabalhar melhor a chegada, né? Para avançar suas linhas. E agora, como tu falaste, né? Trocou do primeiro tempo para agora para o segundo. Quem jogou melhor no primeiro tempo foi totalmente o Juventude, foi quem dominou a partida. Agora, nesse segundo tempo, quem não deixa o respirar é o Grêmio aí, que não dá espaço para o Juventude nem crescer, não dá espaço para a Thalita, principalmente. Eu acho que conseguiu entender um pouco isso, mas principalmente está conseguindo chegar, que, claro, é o mais importante porque busca a vitória também. Afasta Tamires, a bola acabou saindo pela linha lateral. É bola para as gurias jaconeiras, você acompanhando na tela da FGF TV, a Grazi. Arremesso manual já efetuado, encontrando a Thalita. Está pressionado pela marcação da Lari Sanches, vem a Thalita pelo lado direito. Deixou no chão, fez o cruzamento dentro da grande área, vem Juventude de cabeça! Grace, camisa número 7, numa bela jogada da Thalita pelo lado direito, você conferindo no replay. Ela recebeu, cabeceou no canto direito de Yasmin Paixão, aumentando a adrenalina das gurias jaconeiras. 1 para o Juventude, 0 para o Grêmio, Thalys Cariotti. Uma boa chegada do Juventude na sua primeira chegada, né? Logo aí, aos 15 minutos desse primeiro tempo, e agora vem o Grêmio. Vem o Grêmio, faz o cruzamento tentando já dar resposta. A bola sai direto pela linha de fundo. É tiro de meta para o Juventude. O Grêmio já querendo dar resposta em seguida. Tiro de meta que vai ser cobrado pela capitã Beta. Complementando, né? Eu diria que foi a primeira chegada, foi realmente a primeira jogada e chegada nesse segundo tempo de perigo por parte aí do Juventude, chegando muito bem. E detalhe, né? A Thalita participando aí novamente, é um dos destaques com 21 gols nesta temporada aí de gauchão. Então, uma boa chegada. E agora o Grêmio precisa reagir, precisa buscar pelo menos empate, mas claro, busca a vitória. O Juventude também busca a sua vitória, como está acontecendo. Mas o Grêmio precisa ficar ligado, porque, como falei, a Thalita tem uma velocidade e uma inteligência muito boa para armar essas jogadas e espera só um resbalão, como a gente chama, assim, do Grêmio lá atrás, na parte defensiva, que ela espera essa bola. Brito. E o Grêmio vai querer dar a resposta. O Grêmio que vinha dominando este segundo tempo e num contra-ataque, numa chegada do Juventude, chegou ao seu gol na partida. Jéssica Penha vem vindo pela intermediária. Carla Alves. Brito faz o lançamento na direita. Vem agora Raquel Fernandes, a bola fica com ela. Ela caiu, o juiz disse que não foi nada. Dani Barão. Devolve para Brito.
dentro do círculo central a Tamires. Grêmio todo no ataque. Carla Alves passa pelo meio para Xaxá. Vai ter cruzamento dentro da grande área, vem o time do Grêmio, passa na frente de todo mundo e a bola vai direto nos braços da goleira Ariane. Pelo que eu vi na imagem anterior, ela estava buscando nesse último lance aí do Grêmio a Raquel, né? Que estava lá na frente esperando essa bola, a Raquel Fernandes, que é artilheira no gauchão aí do Grêmio com 4 gols, seguindo aí da Carla Alves também com 4 gols. Mas é o Grêmio que não deixou de pressionar desde o início do primeiro tempo, mas quem teve a sorte, eu diria aí também, numa jogada muito boa, foi o Juventude, que conseguiu jogar aí muito bem e chegar ao perigo. Ó, o Grêmio. Vem o Grêmio dentro da grande área, finaliza direto nos braços da goleira Ariane. Direto nos braços tem jogadora do Juventude caída e já pede maca ali o árbitro da partida. É, foi num lance anterior aí de disputa, agora a gente revê uma boa chegada aí. Detalhe, da Emily Carla, né, que entrou no lugar da Gisele. Então, a Emily, que sempre é uma substituição muito boa que o Cello faz. E ela é uma jogadora de velocidade também, que espera lá na frente dessa bola, muito parecida com a Thalita do Juventude. Então, claro, o Juventude agora vai tentar segurar o resultado e procurar o segundo gol, né, nas falhas do Grêmio, como foi ali no lance do gol. Numa jogada muito bem trabalhada pela Thalita. Agora, do outro lado tem um Grêmio que quer buscar pelo menos um empate para não sair com a sua primeira derrota desse gauchão feminino, porque até o momento teria aí 100% de aproveitamento, não perdeu nenhum jogo. O Juventude só perdeu também o jogo passado contra o Internacional por 2-1. De 11 jogos, o Juventude venceu 10. E no momento agora, vencendo mais um. Então, aumentaria aí mais um jogo e mais uma vitória. Agora o Grêmio, claro, vai buscar jogar mais, pressionando ainda mais, principalmente buscando a Emily Carly lá na frente também e a Raquel Fernandes, que no último lance também estava bem presente. Esportes da Sorte. Juntos com o futebol gaúcho, vai lá em esportesdasorte.com. No momento que o relógio bate 21 minutos do segundo tempo no campo da Frasle, em Caxias do Sul. 1 para o Juventude, 0 para o Grêmio. Gol marcado pela Grace, camisa número 7, aos 16 minutos do segundo tempo. Vem o Juventude pelo meio, desvia Thalita, faz a cobertura, vem o Juventude dentro da grande área, de novo Grace, finaliza Yasmin Paixão, a bola vai indo lá pra dentro, afasta Lari Sanches, uma chegada novamente perigosa, você vai conferindo no replay, era Grace, quase que essa bola morre lá dentro, Thalys Cariotti. Novamente a dupla, né? A dupla dinâmica aí que coloca velocidade e inteligência nas jogadas aí lá na frente. Grace e Thalita, que baita dupla desse jogo aí. A Thalita que em todos os jogos é um grande destaque, mas também a Grace vencendo hoje. Afasta de cabeça Brito, sobra para a Bela. Vai tentando gingar para cima da marcação, Paola chega, faz a cobertura e a bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para o Grêmio que tem pressa. Tem pressa Yasmin Paixão. Tamires. No campo de defesa. Trabalha com o Abrito. Faz o passe na extrema direita, afasta a Bela, não quer saber de brincadeira. Yasmin Paixão. Tamires. Trabalha com a Lari Sanches. Recebe pressão da Thalita. Brito. Jéssica Penha. Abre o jogo aqui pelo lado esquerdo a Lari Sanches. Vem a Emily Carla, tenta passar pelo meio, foi interceptada ali pela Carol. Raquel Fernandes vem buscar o jogo. Carla Alves faz o passe por cima, intercepta a equipe do Juventude. Teve toque de braço, o juiz mandou seguir o jogo. E agora ele vai, tá marcando o quê? Tá marcando falta, tá marcando uma irregularidade
e é bola para a equipe do Juventude. O Bandeirinha interceptou, né, nesse lance aí, porque o juiz não tinha entendido nada do que estava acontecendo, não estava tão próximo do lance aí, e o Bandeirinha acionou ali, dizendo que não, volta porque teve mão aí. E vai ter troca agora na equipe do Grêmio. Entra aí a número 17, Gabizinha, e vamos ver quem sai para a entrada dela. Logo, então, Gabizinha na equipe do Grêmio. Vamos ter troca logo em seguida, você acompanhando com a gente na FGF TV. Arremesso manual para o Juventude lá com a Bela. Já cobrado. Vem o Juventude. Chega agora a Paola, sobra lá para a Kelly. Xaxá recupera a bola. Dá um chutão para frente, já tentando puxar o contra-ataque. Não quer saber de brincadeira, Yasmin. Chega Alice. O juiz está marcando falta. Falta da Alice, quase no meio de campo. É bola para a equipe do Grêmio. Jéssica Penha. Abre aqui pelo lado esquerdo de defesa, encontrando a Lari Sanches. Jéssica Penha, Lari Sanches. Fazem 1-2. O juiz considerou o último toque da atleta gremista. É arremesso manual para o Juventude. Grazi na bola. Thalita, recupera ali a Emily Carla, Brito, no campo de defesa, abre o jogo pelo lado direito, vem o Grêmio, faz o passe, Carla Alves, Brito, Tamires, faz o passe, tenta interceptar a marcação e consegue, Alice. Dá um chutão para frente, não quer saber de brincadeira. É arremesso manual para a equipe do Grêmio. Lari Sanches. Tamires. É o time do Grêmio tentando chegar ao empate. Brito dentro do círculo central. Vai fazer o lançamento por cima. Afasta ali a Grazi. Bola vai sobrando lá pela linha lateral. Paola pede a bola. Arremesso manual para o Grêmio. Vem o time do Grêmio, vai ter cruzamento dentro da grande área. A bola tá viva, afasta a Grazi. Vem Raquel Fernandes. A Xaxá não conseguiu pegar na bola da melhor forma. Finaliza a Jéssica Penha, desvia na marcação. Vem o time do Grêmio. Afasta o setor defensivo do Juve. Vem Thalita, chegada forte da Tamires. Chegada forte da Tamires, cartão amarelo. Para a camisa número 3, Tamires, você vai conferindo no replay. Uma chegada forte, né? Não houve disputa de bola, houve disputa de corpo, eu diria ali. Uma chegada bem forte na Thalita. E atualizando para a entrada aí da Gabizinha, quem saiu foi a Dani Barão, número 27. Então saiu a Dani Barão e entrou a número 17, Gabizinha. É a Dani Barão que já tinha cartão amarelo, era até então a única amarelada da equipe do Grêmio, agora tem a Tamires, você vai conferindo novamente no replay, pegou a Thalita no ar, a zagueirona da equipe do Grêmio, a Tamires. E atualizando os outros jogos, o Internacional vem vencendo o Flamengo de Tenente Portela por 5-1 e o Brasil de Farroupilha vem vencendo o Elite por 4-1. O Yuri diz, mesmo não jogando muito bem, ainda acredito pelo menos no empate. O Grêmio tem total condições de empate, né? Tanto que o que vem jogando nesse segundo tempo. Tanto o Juventude quanto o Grêmio tem possibilidade da vitória, né? Os dois times estão muito bem capacitados para isso, questão técnica também. A gente revê o lance aí, né, do gol da Grace, um belo gol com o cruzamento da Thalita, que dá muita velocidade, agora recebeu atendimento médico e tá aí, se não me engano, voltou, né, pro campo, a gente não conseguiu visualizar se ela voltou ou se foi atendimento médico aí. E agora vem um belo cruzamento pro Juventude. Yasmin faz o lançamento dentro da grande área, desvia na marcação da equipe do Grêmio.
Recupera a Alice e o juiz está considerando toque de braço da equipe do Juventude. Toque de braço, falta para a equipe do Grêmio que tem pressa. Carla Alves na bola, faz o passe já encontrando a Brito ao seu lado. Pessoal comentando do Cello aqui, né? Realmente o Cello é um grande técnico aí, com uma grande experiência no futebol feminino, merece todo o respeito, porque também faz um trabalho incrível, já trabalhou em seleções aí também, e agora está no Grêmio, assim, foi, eu diria que as duas equipes, tanto o Inter quanto o Grêmio, fizeram ajustes muito bons esse ano com jogadoras, mas com técnicos também. Vem a Paula na extrema direita! A bola acabou saindo pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Juventude efetuar a cobrança. Falando um pouquinho sobre a tabela, né? Neste momento tem o Grêmio em primeiro lugar, em segundo lugar o Internacional, em terceiro lugar o Juventude, e em quarto lugar o Brasil de Farroupilha, em quinto lugar Flamengo de Tenente Portela, e em sexto lugar Elite. E tem cartão amarelo aí para o Cello, pelo que entendi, ou para alguém da comissão técnica. O Cello está reclamando desde o início do primeiro tempo, mas foi para ele mesmo, foi pro Cello, cartão amarelo aí pro técnico da equipe das gurias gremistas. Mas tá atualizando, como Internacional, né, para quem não está nos acompanhando talvez hoje pela primeira vez, o gauchão feminino dá uma vaga no Brasileirão A3, né? O que acontece? Grêmio e Internacional já estão no Brasileirão principal. Juventude ganhou ano passado o terceiro lugar e conquistou a vaga no Brasileirão A3. Conseguiu o acesso aí para o Brasileirão A2. Essa vaga fica aí, eu diria, para o quarto colocado de hoje da nossa tabela, que é o Brasil de Farroupilha, ganhando a vaga aí para o Brasileirão A3, que é uma grande visibilidade para as meninas, também é investimento que precisa ser feito, mas só para o pessoal que está nos acompanhando também entender um pouquinho como é que funciona o gauchão feminino e por que ele precisa da audiência de vocês e da qualificação cada vez mais, porque é muito importante. Daqui a gente sabe que saem futuras Martas, né? Que a gente já tem, na verdade, em campo hoje, muitas Martas. Com certeza, é o Brasil de Farroupilha nesse momento garantindo, então, vaga para a semifinal e a possibilidade de chegar ao Campeonato Brasileiro A3. E tem falta para cima da Thalita, tem cartão amarelo para Yasmin Paixão e cartão vermelho para Tamires. Na chegada da Thalita, está expulsa a Tamires, camisa número 3, pela falta em cima da Thalita, e a Yasmin Paixão pela reclamação. Pois é, um momento complicado para o Grêmio, né? Está perdendo aí uma jogadora em campo, já está perdendo, a gente revê o lance aí de novo, né? No lance que levou aí, agora nesse segundo também. Mas é uma situação complicada porque ela já tinha aí, chegou antes, né? E agora de novo na Thalita, uma jogada muito parecida também, uma foi no alto, agora um pouco mais abaixo, levando o cartão amarelo. O Grêmio está com uma menos em campo, uma jogadora a menos. Preocupa porque, querendo ou não, a Tamires é a parte defensiva do Grêmio. E agora o Cello aí vai ter um pouquinho mais de trabalho para conseguir reorganizar com apenas 10 jogadoras em campo. A Thalita preocupa, de certa forma, o Brandalize, né? Porque é o destaque do gauchão. Agora o próximo jogo provavelmente vai ser contra o Internacional na semifinal. Então precisa sim ter a Thalita em condições 100%. Esportes da Sorte, muito mais que bet, vai lá em esportesdasorte.com e se divirta com responsabilidade. Valorize quem valoriza o nosso futebol. Agora uma sequência de cartões amarelos para a equipe do Grêmio, técnico Cello, Yasmin Paixão, e agora a chegada, o segundo cartão amarelo da Tamires, levando à expulsão da partida. Bela na bola, Juventude com uma jogadora a mais. Bela vai tentar cobrar direto para o gol, passa ao lado direito. Da Yasmin Paixão, vinha chegando duas atletas do Juventude e é tiro de meta para o Grêmio. Queria mandar um abraço muito, mas muito especial para o Ricardo, que tem tempo aí de comentar certas coisas, né, no futebol feminino. E hoje já não tem mais espaço aí para preconceito e eu aqui como a missão de ter um microfone em mãos, eu jamais vou aceitar. E agradeço a todo mundo que acompanha o futebol feminino e que possam aí comentar, ter comentários, né,
positivos aí, apoiando tanto as gurias do Juventude quanto as gurias gremistas. Elas merecem todo o apoio possível. E, claro, respeito a mim também, que estou aqui do outro lado com o microfone na mão e que faz também toda a diferença. Muito obrigado a você que faz parte aqui no chat do YouTube, participando conosco da transmissão de forma sempre respeitosa, falando de futebol. Você aqui é muito bem-vindo conosco. E vem o Grêmio. Vem tentando chegar a Gabizinha, vai fazer o cruzamento dentro da grande área. Vai tentar afastar agora a Bela. Tenta a Paola, a bola acabou tocando por último em quem? O Grêmio está pedindo escanteio. O Grêmio está pedindo escanteio e vamos ter troca. Sai aí a número 35, a Lari Sanches, para a entrada aí da Tayane, número 13, na equipe do Grêmio. Então, mais uma troca aí do Cello. Agora, focado na parte defensiva, né? Já que teve aí a Tamires expulsa, agora então coloca a Tayane no lugar. Escanteio para o Grêmio. Cruza dentro da grande área, desvia na marcação do Juventude. Vem o Grêmio pelo meio. Faz o passe, vai ter cruzamento novamente dentro da grande área. Afasta de cabeça a Bela. Tenta recuperar ali a Jéssica Penha e ela consegue ficar com a bola. Ela foi derrubada na frente do árbitro. É falta para a equipe do Grêmio e vamos ter troca. Vai entrar a Catri no lugar da Grace, autora do gol da partida até aqui, Thalys Cariotti. Pois é, fazer a mudança. A sua primeira mudança, Luciano Brandalize, né? Saindo aí. Entrando a número 13, a Catri, que também é uma boa opção. Ele não quis mexer nem na Naninha, né, que também é uma boa jogadora aí também de velocidade, então talvez ele esteja até mesmo preservando. E sai a autora do gol, né, a Grace, camisa 7, que sempre fez um belo campeonato desde o ano passado, e a gente revê o lance aí do gol do Juventude num belo cruzamento da Thalita e um cabeceio aí da Grace. Bola parada para a equipe do Grêmio. Jéssica Penha. Vai fazer o cruzamento dentro da grande área, tira de cabeça Yasmin. Vai ter um novo cruzamento do Grêmio dentro da grande área. Afasta a Beta de cabeça, capitã da equipe. Bela afasta também novamente. O Grêmio também não quer essa bola no campo defensivo. Vem o time do Grêmio. Afasta a Beta. Afasta a Beta e está sendo marcada agora falta de ataque da equipe do Grêmio. Pois é, o momento que a gente chega aí já, deixa eu olhar aqui, aos 36 minutos deste primeiro tempo, momento complicado para o Grêmio, mas mesmo assim, eu digo aqui para o torcedor, não se preocupa, claro, não gostaria de estar perdendo, né, David, como nenhum outro time, mas está classificado, foco na semifinal, né, eu digo que pior fosse esse momento, né, de derrota lá no início dessa fase, né? Então agora é a última rodada, agora é foco na semifinal, é trabalhar, mesmo assim não perde, o pessoal perguntando aqui, mesmo assim não perde a classificação e mesmo assim continua em primeiro lugar na tabela. Então, tudo certo pro Grêmio, claro, busca a vitória, obviamente, e do outro lado também o Juventude super mega classificado com uma baita campanha, um belo trabalho aí do Brandalize, da Renata também, e do outro lado do Cello e, claro, toda a sua comissão também. A bola agora fica diretamente nos braços da Yasmin Paixão. Vem o time do Grêmio, trabalha no campo defensivo. Jéssica Penha. Recupera o Juventude. A Brito, ela diz que aqui não passa. Tem troca aí na equipe do Grêmio. Quem sai é a Xaxá para a entrada aí da Kelly. Também uma nova modificação aí do Cello. Então, entrando aí a Kelly para a saída da Xaxá. E também na equipe do Juventude. A equipe do Juventude, eu vi a camisa 17, Aninha, né? Que eu comentava que o Brandalize estava segurando aí para não colocar ela, porque é uma jogadora com muita qualidade, é a segunda artilheira aí do Juventude com 9 gols para a entrada da Aninha, e a gente só não conseguiu visualizar quem saiu. Assim que a gente tiver informação, a gente traz para vocês. Bola parada para a equipe do Juventude.
Mais uma oportunidade de bola parada para as gurias jaconeiras. Duas jogadoras do Grêmio na barreira. Vai tentar direto, vai tentar o cruzamento. Vem o Juventude, finaliza de fora, golaço! Golaço do Juventude! Golaço do Juventude e é dela! Carol, camisa número 10. Numa pintura de falta aos 39 minutos do segundo tempo. Você conferindo no replay. Juventude 2, Grêmio 0, Thalys Cariotti. Golaço, golaço demais da Carol. Que perfeição, eu diria uma bucha, né? Tá valendo o prêmio bucha, como a gente chama, porque uma perfeição, a guria tem qualidade demais, tanto que é a camisa 10 aí da equipe do Juventude. A Carol, que era torcedora das arquibancadas do Juventude, sonhava, inclusive, em jogar no Ju e hoje tá aí arrasando, fazendo um golaço. Faz um golaço, uma bucha de fora. A Carol, camisa número 10 para a equipe do Juventude. Vem o time do Grêmio. No momento que o relógio bate, 40 minutos do segundo tempo em Caxias do Sul. Por enquanto, 2 para o Juventude, 0 para o Grêmio. Torcedor gremista preocupado. Claro, é como a gente falou, é ruim perder, é óbvio que é. Mas o Grêmio está classificado, foco aí na semifinal, que provavelmente vai enfrentar aí o Brasil de Farroupilha pela tabela. Então, foco na semifinal. Tem chances de vencer ainda, obviamente. Tem aí mais 10, 15 minutos e a gente revê a comemoração aí junto ao Brandalize, que com certeza nessa hora passa um review, né, de toda a história aí da Carol, que ele teve uma grande participação. Vem o time do Juventude lá com a Catri. Pressionado já pela Kelly Restrepo. O juiz está dando bola aí para a equipe do Juventude. Arremesso manual já efetuado pela Bela. Tenta chegar lá a Aninha. Bola acabou saindo, é arremesso manual para a equipe do Grêmio efetuar a cobrança. E um comentário aqui do Robinson, eu acho muito importante ressaltar isso, né? A gente ter forças de times no Rio Grande do Sul, né? Quando a gente fala de futebol feminino, muitas vezes só vem à cabeça a dupla Grenal. Então é importante criar essas outras forças, Juventude, seja Brasil de Farroupilha, Flamengo, Tirante de Portela, Guarani, Elite, Vidal Pro, entre outros times que competiram na primeira fase. É muito importante criar esses novos times, essas novas estrelas que nascem do futebol do interior, né? Eu que acompanho o gauchão feminino há muito tempo, estou aqui com o microfone desde 2021, percebo a evolução de muitas meninas, de muitos times, a entrada, a troca de muitos times também, mas a importância da gente ter aí uma força também. E tem troca aí na equipe do Juventude. Sai a Carol, a número 10 aí, para a entrada da número 15, a Bia Leal. Então sai a autora desse golaço, desse segundo gol, para a entrada da número 15, Bia Leal. Que, inclusive, eu reconheço por aqui que alguém estava comentando sobre a Bia Leal. Inclusive, estava sendo mostrado o golaço novamente da Carol. Vem o time do Grêmio lá pelo lado direito. Faz a cobertura agora, Bela. Afasta, não quer saber de brincadeira. Esportes da Sorte. Juntos com o futebol gaúcho, vai lá em esportesdasorte.com. Vem o Grêmio pelo lado direito. Vem tentando chegar a equipe do Grêmio agora pressionada pela Yasmin e pela Bela. Vamos chegando na casa dos 43 minutos. Deste segundo tempo, logo a Thalia Scariotti, se tiver já na sua escolha a melhor jogadora da partida de hoje em Caxias do Sul, logo a Thalia traz na sua opinião. Olha, eu vou pedir pro pessoal, já que a gente está se encaminhando para essa finaleira desse jogaço que está acontecendo em Caxias do Sul, diz a tua cidade, qual o teu placar final aí nesses últimos minutos, para quem é a tua torcida.
que a gente por aqui vai tentar dar atenção para todo mundo e comentar também aqui, mas principalmente agradecer a todo mundo que nos acompanhou, que acompanha o futebol feminino e que apoiam essas meninas e que comentaram por aqui coisas positivas e que cada vez mais dão audiência. Então dá teu like aí, curte aí, para que possa dar cada vez mais visibilidade. E teve falta da Beta. É bola parada para a equipe do Grêmio. Oportunidade para as gurias gremistas. Ativa a Juventude. Duas jogadoras do Juventude na barreira. Carla Alves, sempre ela na bola parada. Agora direto para o gol, bate na trave. Bate na trave. A cobrança da Carla Alves tentou a finalização direta para o gol. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Juventude. 44, quase 45 minutos aí. Acredito que agora nesse segundo tempo a gente vai ter um pouco mais de acréscimos, né? Mais do que 5 minutos. Justamente porque a gente teve muitas paradas no primeiro tempo. Agora nem tanto, mas teve aí as substituições que a gente tem como mínimo 5 minutos. Eu acredito que ele vai dar. Olha, e Raquel Fernandes aí com o cartão amarelo. Cartão amarelo então para Raquel Fernandes, camisa número 30, e vamos a 50 minutos. Vamos a 50 minutos de partida, mais 5 minutos. Logo, logo a Thalys Cariotti traz, na sua opinião, a melhor jogadora da partida entre Juventude e Grêmio. Tem uma atleta do Juventude caída. Claro, nesse momento o Ju tá vencendo, né? Vai ocupar aí também, o cansaço bate, tá um calor, né, de complicado aí para as gurias, elas acabam sentindo nessa finaleira. As gurias do Grêmio reclamam, né, já começam a sinalizar aí para dar também os acréscimos dessas paradas, mas o Juventude fez uma baita campanha, eu sempre ressalto isso, porque é um clube do interior, né, que a gente passou pela primeira fase, passou em primeiro lugar, fez um baita gauchão feminino, já fez ano passado, né, conquistou o terceiro lugar aí, foi campeão do interior, conseguiu vaga no A3, do A3 conseguiu vaga pro A2 e agora tá dando espaço pro Brasil de Farroupilha também aí conseguir essa vaga no A3, que é muito importante para a visibilidade das meninas, mas principalmente para a visibilidade do futebol feminino gaúcho. E aí eu peço para vocês que estão nos acompanhando aqui, procurem esses times, tanto o Grêmio quanto o Juventude, procurem a sua comunidade, a sua cidade e apoiem essas meninas. De uma forma ou outra, sua visualização, rede social, as gurias gremistas têm rede social própria no Instagram, procura lá, a do Juventude é a da rede social do Juventude mesmo, então gurias gremistas tem lá no Instagram e também aí o Esporte Clube Juventude também sempre traz informações dessas meninas que merecem reconhecimento e também audiência. Avante sempre o nosso futebol gaúcho feminino. Olha o cruzamento do Grêmio dentro da grande área. Sai de soco a goleira Ariane. Você vai conferindo na tela da FGF TV. A zagueira Beta pedindo já o retorno e já foi autorizado. Vamos indo para o final. O final de jogo. Sem falta! Vem o Grêmio pelo lado esquerdo. Vai ter cruzamento dentro da grande área. Vem o time do Grêmio. Sai de soco, Ariane. Estamos com 47 minutos. Vamos a 50. Carla Alves. Recupera lá, Catri. Se livra da marcação da Carla Alves. Vem o Juventude. Faz o lançamento pelo meio. Vem a Thalita. Afasta Yasmin Paixão. E se chocaram as duas. Acabaram se encontrando as duas e Yasmin Paixão aparentemente levou a pior. Esse encontrão entre a Thalita e Yasmin foi muito forte para Yasmin. Se a gente pegar na imagem aí, as meninas já estão pedindo atendimento médico. A gente percebe aí um arranque, né, do Juventude procurando a Thalita lá na frente. Né, ela chuta essa bola mais alta. E na disputa de bola aí com Yasmin Paixão, ela acaba tendo um encontrão com a própria coxa aí, a Thalita e Yasmin. E claro, talvez até o juiz possa aí dar uma volta ao jogo e terminar, porque tá sentindo bastante aí Yasmin Paixão. E atualizando o placar, tá, David? Terminaram os outros dois jogos. O Internacional venceu o Flamengo de Tenente Portela por 8-1 na casa do Flamengo de São Pedro, lá em Miraguaí. E o Brasil de Farroupilha
venceu o Elite por 6-1, conquistando então a vaga aí para o Brasileirão A3, né? Uma vaga extremamente importante. Claro, tem ainda a disputa do terceiro lugar, né? Que é campeão do interior aí, mas essa vaga é muito importante para o futebol do interior, mas para o futebol feminino do Rio Grande do Sul. A Yasmin segue lá caída, né, David? Recebendo atendimento médico. Eu percebo que a placa já aparece aqui no canto da imagem para a gente ver os acréscimos desse jogo. É, logo, logo teremos talvez mais algum tempo de acréscimo em virtude do atendimento médico à goleira Yasmin Paixão da equipe do Grêmio. O Brasil de Farroupilha vai garantindo então vaga para a semifinal do Gauchão 2023 e também para o Brasileirão A3 de 2024. Você vai conferindo novamente no replay a arrancada da Thalita e o encontrão junto à goleira Yasmin Paixão ali na coxa direita. Acabou sentindo muita dor na coxa direita. Esperamos que esteja tudo bem com a atleta Yasmin Paixão. É, o árbitro já faz sinal ali, está tudo certo para ela poder voltar. Acredito que ela vai aguentar agora esses últimos minutos de jogo, né? Mas a gente vê aí que o árbitro já faz sinal com 2 minutos de acréscimo. Mais dois, vamos então a 52. Foi acrescido mais 2 minutos em virtude do atendimento. Vem o Grêmio dentro da grande área, a bola tá viva. Defende em 2 tempos a goleira Ariane. Afasta de cabeça a marcação do Grêmio. Raquel Fernandes inverte pelo lado direito. Vem na intermediária de ataque a equipe do Grêmio. Faz o passe. Raquel Fernandes recupera Alice. Alice dá um chutão pra frente. Trabalha a Tayane. Jéssica Penha. Fica aí, Beta. Fica aí. Tayane recebe de volta. Carla Alves. Vai tentar o lançamento na direita. Afasta a Bela. Jéssica Penha, com a sua canhotinha, vai tentar agora direto o cruzamento, afasta o setor defensivo do Juventude. Vem o Grêmio de volta, faz o passe pela extrema esquerda, fez o cruzamento de cabeça por cima do gol. Tiro de meta para a equipe do Juventude. Mais um minutinho aí desse jogo, provavelmente vai um minuto e meio por aí, o árbitro vai deixar rolar um pouquinho mais e vai terminar esse jogo. Uma baita vitória do Juventude, que soma aí em seus jogos, né? Foram 12 jogos e 11 vitórias, perderam apenas para o Internacional no jogo anterior de quinta-feira, mas de restante fez uma baita campanha, merecida vitória, jogou muito no primeiro tempo. Eu acho que um dos erros talvez aí do Grêmio foi no primeiro tempo não aparecer para jogo, não jogar tão bem, porque entrou com um time muito bagunçado e sem conseguir formar jogadas. E agora entrou bem no segundo tempo, esteve melhor com o Juventude, mas sentiu a pressão. No momento em que apita o árbitro David Souza de Freitas, termina a partida válida pela quinta rodada, a última da segunda fase do Gauchão Feminino 2023. Em Caxias do Sul, 2 para o Juventude. Gols marcados pela Grace e Carol, 0 para a equipe do Grêmio. E de imediato, vamos aos comentários dela, Thalys Cariotti, que dará o seu panorama de como foi a partida de hoje. Primeiro tempo aí, a gente revê, né, nas imagens o Brandalise comemorando muito essa vitória, também o gol da Grace aí também, mas a questão é, o Juventude mereceu a vitória pelo simples fato que jogou no primeiro tempo muita bola, o Grêmio deixou de empatar até no primeiro tempo, justamente porque não jogou, não conseguia criar, e agora no segundo tempo aí, inclusive, estava com uma menos em campo, né, uma jogadora a menos em campo, porque a Tamiris foi expulsa pelas duas chegadas que teve aí na Thalita. Então, claro, um a menos em campo piora, complica mais o jogo do Tchelo aí. Uma bela vitória do Juventude. Agora tudo é semifinal.
Tem Grêmio Internacional, Juventude e Brasil de Farroupilha. Grandes jogos, todos com transmissão da Federação Gaúcha de Futebol, todos com transmissão daqui. Espero vocês. Ainda não temos as datas da semifinal, mas provavelmente aí já vai ser na próxima semana. Mas fica ligado. Obrigada, David, pela parceria de sempre aí nos bastidores, mas também ao vivo na transmissão. Obrigada a todo mundo que nos acompanhou por aqui, fizeram essa baita jornada comigo. Aos comentários negativos aí, o meu abraço especial. E as gurias. As gurias vão dominar o mundo e já estão dominando o mundo. E a presença de vocês aqui, homens, fazem a total diferença para que a gente possa conquistar cada vez mais o respeito. Um grande abraço e até a próxima. Até a próxima, Thalys Cariotti, responsável pelos comentários técnicos da tarde de hoje e informações. Um grande abraço, Thalys Cariotti, pela parceria novamente. E avante sempre o nosso futebol gaúcho feminino ao estado Brasil e mundo afora. Enfim, encerramos aqui essa transmissão que teve como narrador eu, David Rodrigues, nos comentários Thalys Cariotti, na central técnica Bruno Lima e Henrique Lima. E você, torcedor, torcedora que participou ativamente com a gente, apoiando, deixando o seu like, compartilhando e ajudando o nosso futebol gaúcho para o mundo afora. Muito obrigado a você pela audiência, um grande abraço a todos. Foi uma grande honra estar aqui com você. Até mais. Tchau.